Oi, galera! Eu sou a Jéssica aqui do aulalivre.net e nós estamos com uma novidade. Agora você consegue colocar as aulas ao vivo na sua agenda. Confere comigo aqui no vídeo. Acesse o aulalivre.net e clique em entrar. Caso você seja cadastrado, você pode fazer o login com seu Facebook, o Google ou com a sua conta cadastrado. Caso você não tenha, é só criar uma conta gratuita. Uma vez logado, você vai entrar no mural e aí, dessa forma é só clicar nas aulas ao vivo. Então aqui vocês vão ver todas as aulas que são programadas e aí é só clicar em agendar. Vai aparecer várias opções como Google, Yahoo, Outlook. Vocês podem clicar na que vocês utilizam. Depois que eu cliquei em Google, vai aparecer as opções de agendamento no meu calendário. E aí, basta clicar em salvar que eu vou receber a notificação dessa aula ao vivo. E pronto. Assim a aula ela fica agendada no meu calendário e eu recebo a notificação ou pelo computador ou pelo celular. Fácil, né? Então, galera, não tem mais desculpa. É só acessar a plataforma e agendar as suas aulas, OK? Fala, pessoal da Aula Livre. Que saudade que eu tava de uma aula ao vivo com vocês, vocês não fazem a menor ideia. Para quem ainda é meio novo na plataforma, veio ver a revisão, não conhece ainda, tanta plataforma e não me conhece, eu sou o professor Henrique. Eu estou aqui hoje para dar uma aula de física, fazer uma revisão da matéria que a gente viu durante o ano todo, para você mandar muito bem na prova de física da ENEM, ou melhor, nas questões de física do caderno de ciências da natureza nesse domingo. Então, pessoal, seguinte, antes de eu né, iniciar a aula propriamente dita, algumas dicas gerais. Né? Primeiro, vocês podem ver que o chat do YouTube está aberto, né? façam uso dele, conversem, mas para mandar pergunta para mim, né, para que a gente consiga fazer de uma forma organizada isso tudo, o professor Rafael está ali e ele está vendo o chat na nossa plataforma. Então, tá vendo no YouTube, quer mandar pergunta para mim no meio da aula, vai lá no aulalive.net, no nosso site, entra no chat lá. Se não tem cadastro, é gratuito, só entrar e fazer. E assim você consegue me mandar perguntas. Já falei com o professor Rafael que eu quero que ele me interrompa bastante, porque o mais bacana dessa aula ao vivo é justamente isso, a gente fazer essa troca. No meio da aula surge alguma dúvida, de repente a tua dúvida é a dúvida de outra pessoa, me manda e eu resolvo ela. Até porque uh, a gente está agora no, na caminhada final, né? Então, às vezes, entendeu muito bem a matéria, mas tem uma dúvida pequenininha ali, que é a dúvida de várias outras pessoas e, sanando ela, consegue acertar uma questão no Enem. Então, não deixa de perguntar, entra lá na nossa plataforma e entra no chat, beleza? Então, tá. Então, pessoal, assim, ó. Fiz aqui rapidamente, de uma forma um pouquinho genérica, as grandes áreas né, da física que cai no Enem. Então, a gente tem aqui a mecânica, que é o estudo dos movimentos, né? a gente separa em cinemática e dinâmica. Energia, energia faz parte né, no, no contexto do Enem, parte do conteúdo de energia faz parte do estudo de mecânica. Eu botei separado aqui porque desde que o Enem é o Enem, o, o conteúdo de energia ele, ele sempre teve uma atenção especial. Eu, eu afirmo que vai cair alguma pergunta relacionada com energia na prova domingo. Vai, estou cravando, porque sempre cai. Não é nem porque eu, eu sou um professor espetacular. Não, sempre cai, ok? Então, o um assunto de ondas, né? o nome já já diz tudo, ótica, então o estudo da luz, termologia, o estudo do calor e eletrodinâmica. Então, essas são as grandes áreas que eu vou revisar aqui, ok? Uh, assim, ó, antes de começar com a aula em si, se eu viesse aqui, né, faltando aí muito pouco tempo à prova, enchesse o quadro de conta e conta e conta e conta e conta, a aula não ia servir para nada, você não ia aprender nada, ia ficar cansado, ia ficar estressado e ia chegar na prova domingo morrendo de ódio. Então o que, que é? Até eu, eu separei aqui uma questão que é um pouquinho mais numérica, mas a ideia é trabalhar os conceitos. Além disso, numa aula é bom saber diferenciar. Existem dicas de física? O que, que é uma dica de física? É uma dica que te ajuda no compre no, na compreensão da matéria, do, do fenômeno físico. E tem dica de resolução de exercício de física. São duas coisas diferentes. Uma coisa é entender o fenômeno, outra coisa é conseguir fazer um exercício. Durante o um ano você viu que isso é bem complicado. Às vezes a gente escuta ali ah, o professor falando, entende bem a matéria, não consegue fazer o exercício. Ao mesmo tempo tem, ah, enfim, às vezes a gente tem a impressão que não entendeu nada na matéria, e de fato a gente entendeu muito pouco, mas consegue fazer os exercícios, porque entende ali os estratagemas os truques dos exercícios, né? Então, meu objetivo aqui é passar os dois para vocês, tanto algumas dicas de física e a prova de física do ENEM, ela é muito voltada para conceito, então é muito importante entender a parte conceitual, a parte teórica. E junto a isso, algumas dicas de resolução de exercício, porque a prova do ENEM tem alguns padrões bem próprios, bem característicos, e saber esses padrões até para quando chegar na prova, quando ver algo parecido, não se assustar, é super importante. Então, vamos começar a nossa aula. Eu acho que a bateria aqui não está querendo cooperar. Eu vou pedir para a produção para a gente providenciar uma outra bateria para a pilha aqui, outra bateria para o clicker que não está funcionando. De qualquer maneira, deixa eu adiantar aqui enquanto o pessoal da produção... opa! procura. Então tá, pessoal, assim ó. Eu vou começar a aula de hoje falando de dinâmica, que é talvez uma das matérias mais importantes dentro da física como um todo porque a gente acaba usando conhecimentos de dinâmica para quase qualquer exercício. Pode ter um exercício de eletromagnetismo, que onde eu vou ter que usar as leis de Newton para conseguir resolver, senão eu não resolvo de maneira nenhuma. Aliás, isso é bastante comum. Tá funcionando o clicker? Opa, obrigado. Obrigado, Mari. Então tá. Pessoal, o que é mais importante dentro da dinâmica? Uh, durante o ano você fez vários exercícios de plano inclinado, Fez exercício de tensão em cordas, exercício de blocos, fez um, um bocado de exercício. Mas a base mesmo da mecânica, e que muito, pode muito bem aparecer de uma forma muito explícita na prova, é, são as leis de Newton. Lei de Newton é a base da mecânica, disparado. Então, o que, que é importante saber? É importante conhecer as três leis de Newton e saber exatamente o, o que, que cada uma quer dizer. Não é simplesmente aplicar ali F igual a MA sair fazendo conta. Não, tem que saber o que está fazendo. né? Então vamos lá. Primeira lei de Newton, o princípio da inércia. O que, que é o princípio da inércia? Falando de uma forma erudita, macarrônica, decorada, o que, que é? O princípio da inércia diz que um corpo tende a permanecer no seu estado de movimento, que é ou em repouso ou em movimento retilíneo uniforme. Muito chato, definição chata. O que, que quer dizer? A lei, o princípio da inércia. Quer dizer o seguinte: um corpo tende a permanecer na velocidade que ele está. Lembrando, velocidade é módulo, direção e sentido. Se tudo isso se conserva, é porque o corpo está né, agindo simplesmente por um estado de inércia. Então, a tendência natural no corpo é parma, permanecer como ele está. Se ele está parado, a tendência dele é continuar parado. Se ele está a 10 metros por segundo, Nessa direção, nesse sentido, a tendência dele é permanecer uh, a 10 metros por segundo nessa direção, nesse sentido. Isso é o que diz a lei da inércia. Uh, os exercícios de inércia, tanto em vestibulares no, no geral, tanto no Enem, principalmente no Enem, são sempre conceituais. Então, eles vão fazer um, te dar alguma situação onde vai ter que interpretar. O que está acontecendo e pode ser que tenha ali uma inércia envolvida. Se ela está andando num skate, de repente o skate bateu no cordão da calçada e você sentiu que você voou. O que está que, o que que acontecendo? Bem, na realidade não é bem assim, né? Teve uma força que agiu no skate, mas não agiu sobre mim, né? Então a minha tendência é continuar no estado de movimento que eu me encontro. Então, se eu estava em movimento, a tendência é que eu continue em movimento. Por isso que o skate para, mas eu vou, né? Então esse é um exemplo bobinho, mas... Uh... É, são essas coisas bobinhas que caem na, na prova pode ser por exemplo uma pessoa que está dentro de um ônibus de repente o ônibus freiou né, e a pessoa sentiu uma força tá? entre aspas aliás isso é importante o enem ele adora contrastar e está no próprio edital da prova que eles gostam de contrastar senso comum com conhecimento científico então ter essas sacadinhas de coisas cotidianas e saber interpretar isso de uma maneira científica é muito importante ok Segunda lei de Newton, força igual a massa vezes aceleração. Você provavelmente morreu de fazer tanta conta disso no ensino médio, e, enfim, mesmo para exercícios no vestibular, tanto na nossa plataforma, tanto enfim, em qualquer outro lugar, se usa muito a segunda lei de Newton para resolver um bocado de exercício. Só que pouca gente tem o cuidado de entender conceitualmente o que, que ela significa. Isso é um, é um defeito grave. O que, que diz a segunda lei de Newton? Se eu te perguntar, o que, que é a segunda Pessoal, me informaram aqui que estava com um pequeno problema de áudio. Acredito que agora esteja resolvido. Eu vou voltar então da explicação da segunda lei. Pessoal, assim, ó, o que é a segunda lei e o que é importante que vocês saibam? Durante o ano, eu tenho certeza que você fez vários exercícios lá: força igual a massa vezes aceleração. Só que o que, que acontece? Não adianta só fazer esses exercícios e não prestar atenção no que, que quer dizer isso, né? O que, que isso quer dizer? A segunda lei de Newton diz o seguinte: eu tenho uma relação inseparável entre força e aceleração inseparável. Se eu tenho uma força resultante agindo num corpo diferente de zero, eu vou ter aceleração. Esse corpo ele vai estar tá acelerando obrigatoriamente, necessariamente. O contrário também é verdadeiro. Se eu não tenho força agindo num corpo, ele não vai acelerar. Ou seja, se ele não acelera, ele fica no estado dele de inércia, né? ou parado ou em MRUV. Então, essa relação entre força e aceleração é a base da segunda lei. Mas tem um detalhe: o que, que a massa está fazendo aqui? Essa massa do força com a massa vezes a aceleração. A massa está ali para dizer o seguinte: diferentes corpos de diferentes massas vão ter aceleração diferente quando eu vou exercer uma mesma força. Falando assim, parece meio complicado: que pô, força e aceleração, não estou entendendo, mas é muito tranquilo, vai bem de encontro ao senso comum. Pensa assim: o que, que é mais fácil? Empurrar uma bicicleta ou empurrar um caminhão? forma uma bicicleta. Se eu aplicar a mesma força numa bicicleta e num caminhão, quem é que vai acelerar mais? Quem é que vai aumentar mais a sua velocidade? A bicicleta, né? Então, isso é, imagina assim, vocês vão jogar ping-pong. A bola de ping-pong ela tem uma massa tão pequena, mas tão pequena, mas tão pequena que eu consigo mudar o estado de movimento dela drasticamente praticamente sem fazer força. É quando você vai jogar ping-pong, nem precisa forçar a bola, é só tu deixar a bola vira batendo bater na tua raquete, que ela já muda loucamente o estado de movimento dela. Ela estava tá indo muito rápido para um lado, ela já vai muito rápido para o outro. Justamente por isso, como ela tem muito pouca massa, ela tem muito pouco inércia, com um pouquinho de força eu acelero muito ela. Se eu fosse jogar ping-pong com uma bola de bilhar ou outra coisa pesada, não ia funcionar, ia dar errado. Né? Então, o que, que acontece? Primeira lei, segunda lei, agora terceira lei. A terceira lei, o pessoal tem alguma dificuldade de entender, mas na realidade é uma coisa muito simples. Forças elas agem em pares. A segunda lei, a terceira lei de newton é praticamente só isso. Forças agem em pares e sempre eu vou ter uma força de ação num corpo e uma força de reação em no outro corpo. Só isso. Né? Olha, olha só. Força é resultado de uma interação, interação, ação entre corpos. Ou seja, eu nunca vou ter uma força isolada. Você tem sempre no mínimo dois corpos interagindo. Uh, eu não gosto muito do nome ação e reação e em algumas outras línguas até não é bem uh, assim que se fala. Só que. Por que, que eu não gosto do nome ação e reação? Porque dá a entender que primeiro eu tenho uma ação e depois eu tenho uma reação. Não é verdade? Tipo, linguisticamente falando, dá, dá a entender isso. Mas não é assim. Ação e reação age sempre ao mesmo tempo. Se tiver uma questão no, no vestibular lá, onde tu tem primeiro agindo a ação e depois agindo a, a reação já desconsidera até tá errado ação e reação é sempre uh, ao mesmo tempo em corpos diferentes e em sentidos contrários mais um detalhe a força é sempre a mesma e, e aí que mora a confusão muitas vezes né por exemplo a Terra está me puxando para baixo quando força peso ao mesmo tempo eu tô puxando a Terra para cima louco né então ó, tem força de ação e reação a Terra está me puxando para baixo e eu estou puxando a Terra para cima. A força com que eu puxo a Terra para cima é a mesma com que a Terra me puxa para baixo. A força é a mesma. Mas, professor Henrique, por que, que é tu que cai na Terra e não a Terra que cai em ti? Simples. Como eu tenho muito pouca massa, você lembra da segunda lei de Newton? Como eu tenho muito pouca massa, com a mesma força eu acelero muito mais. É, em tese é por causa disso. Então, pessoal, esse é um, um resumo rápido sobre as três leis de Newton. A gente tem pergunta, Rafael? Não. Não? Tá ok? Qualquer coisa vocês vão me falando. Uh, essa, essas leis de Newton, uh, assim como pode aparecer, em especial na segunda lei, alguma coisa mais matemática, que dê algum trabalho algébrico de se fazer, no geral. É muito mais provável que tenha uma questão um pouquinho mais conceitual, uma questão de gráfico, uma questão de interpretação de tabela, porque o Enem, por mais que a prova tenha se modificado muito ao longo desses anos, né, ele não, não é mais tão do jeitão que era em 2009, o Enem ele ainda tem muito da proposta original, que era o seguinte tentar acabar um pouco com o decoreba, tentar acabar um pouco com, com uma física muito mecanicista, de ficar decorando fórmula e, e sabe? Então eles, em especial em conteúdos que no ensino médio e que na educação básica no geral, são dados de uma forma muito, sabe, fazer exercício sem prestar atenção no que está acontecendo, ficar substituindo número em letra e tal. Esses conteúdos normalmente eles abordam de uma forma bem conceitual, e de uma forma mais original, uma forma mais criativa. Então, ano passado, por exemplo, teve, teve bastante questão conceitual envolvendo mecânica. Acredito que esse ano vai ser a mesma coisa. Então, é uma coisa para ficar ligado, ok? Vamos tocar então a aula. E vamos fazer um exercício então. Eu, eu vou lendo junto, está na tela? Enem de 2016, segunda aplicação. Para um salto no Grand Canyon usando motos, dois paraquedistas vão utilizar uma moto cada, sendo que uma delas possui massa três vezes maior. Já temos uma informação aí. Foram construídas duas pistas idênticas até a beira do precipício, de forma que no momento do salto as motos deixam uma pista horizontalmente e ao mesmo tempo. No instante em que saltam, os paraquedistas abandonam suas motos e elas caem praticamente sem resistência do ar. As motos atingem o solo simultaneamente, por quê? Ou seja, está me afirmando. As motos vão atingir o solo ao mesmo tempo. E aqui são as minhas opções. Então, pessoal, para entender o que está acontecendo. Tinha duas motos e a trajetória delas é tudo idêntico. A única diferença entre elas é que uma moto é três vezes mais massiva que a outra. Ou nesse contexto, três vezes mais pesada que a outra. Então. O que, que acontece? Por que, que elas vão cair ao mesmo tempo? A pergunta é essa. Eu quero que me justifique. De tu repara só, é uma questão de mecânica, é uma questão de dinâmica, e não tem nada de conta para fazer. Nada, nada. Então, se você morreu ali fazendo conta no, na sua preparação para o vestibular, e não é em vão, é importante fazer conta, lógico, pode cair uma questão que envolva conta, mas tem exercícios tranquilos de se fazer que, se não prestou atenção na parte conceitual pô, perdeu uma questão fácil, que pode definir o futuro de vocês na universidade, já pensou? Então é por isso que tem que ficar ligado. Então vamos lá. Então, as motos atingem o solo simultaneamente porque quê? Ah, possuem a mesma inércia. Pô, como assim possui inércia? Eu não entendo o que quer dizer possui a mesma inércia. Aí que tá. Uh, a gente fala que a massa de um corpo, ela representa a quantidade de inércia desse corpo justamente porque o que é inércia é a tendência que um corpo tem de permanecer no estado de movimento que ele se encontra é muito uh, essa tendência de permanecer no estado de movimento é muito maior para corpos mais massivos por exemplo se você vai ser atropelado ok e vem na mesma velocidade um caminhão e uma bicicleta você prefere ser atropelado pelo caminhão ou pela bicicleta né? é, é evidente que pela bicicleta Por quê? O caminhão vai passar por ti não vai nem tomar conhecimento que tu existe. Porque ele tem muita inércia. Como ele tem muita massa, ele tem muita inércia, é muito difícil de mudar o estado de movimento dele. Então, ele passa por ti tu nem diminui a velocidade. A bicicleta, né, dependendo ali se a massa é pequena e tal, tu consegue parar a bicicleta. Tu vai te machucar, mas tu para a bicicleta. Então, as motos possuem a mesma inércia? Não. Uma massa é três vezes mais massiva que a outra. Então, quer dizer que uma massa tem mais inércia que a outra. Então essa alternativa não está correta. B. Estão sujeitas à mesma força resultante. Bem, depois que eles soltaram, saltaram, que força está agindo? Não tem vento, não tem resistência do ar, ele falou que não tem resistência do ar. A única força agindo nessas notas é a força peso. Então a força resultante em cada uma delas é a força peso. Como uma é três vezes mais pesada que a outra, não pode ser a alternativa B. Já corto fora. C. Tem a mesma quantidade de movimento inicial. Repara, quantidade de movimento é uma grandeza física que tem a ver com a massa e a velocidade. Massa vezes velocidade. Se elas têm a mesma velocidade, mas têm massas diferentes, não tem a mesma quantidade de movimento. E é o que a gente tem aqui. A velocidade é a mesma, só que as massas são diferentes. Então não tem como ter a mesma quantidade de movimento. D. Adquirem a mesma aceleração durante a queda. E essa é a alternativa correta. Por quê? O que, que acontece? Elas têm massas diferentes, elas têm pesos diferentes. Só que quando elas saltam, essas coisas se compensam. A moto que é três vezes mais massiva, ela tem três vezes mais inércia. Ou seja, é mais difícil de mudar o estado de movimento dela. Ao mesmo tempo, a força que puxa ela para baixo é três vezes maior. Ou seja, é três vezes mais difícil mudar o movimento dela. Mas a força é três vezes maior. Isso se anula e ela vai ter a mesma aceleração da outra moto. A aceleração da gravidade é a mesma para todo mundo. Se eu soltar uma pena aqui e um, uma bocha, ou esse controle aqui, eu vou ver que elas não vão cair ao mesmo tempo, mas é só por causa do ar. O ar faz uma caminha que não deixa a pena né, cair. Se não tiver ar, e tem vídeos no YouTube, depois da aula vocês procurem isso. Uh, de câmeras de câmeras onde eles tiram o ar, se eu botar uma pena e uma bocha, vai cair ao mesmo tempo, porque a aceleração é igual para todo mundo. A aceleração da gravidade é igual para todo mundo. A única maneira de mudar a aceleração da gravidade seria mudando o planeta. Não é o caso aqui, né? Os dois estão no mesmo lugar. Então a resposta correta é a alternativa D. Né? Uh, e são lançadas com a mesma velocidade horizontal. Não, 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 não quer dizer aqui. Elas podem não ter, em nenhum momento no texto está escrito que elas têm exatamente a mesma velocidade. A velocidade horizontal não vai influenciar no movimento de queda. Esses movimentos eles são totalmente dependentes. A única diferença que vai fazer a velocidade inicial uh, horizontal é na, no alcance desse movimento. Então, se a moto está muito rápida, ela vai cair lá na frente. Mas o tempo que elas vão cair é igual, ok? Então, a alternativa correta é a alternativa D, adquirem a mesma aceleração durante a queda. Beleza? A gente tem pergunta, Rafa? Não. Não temos? Então tá. Qualquer coisa, vocês me perguntem, né, pessoal. Mais uma pergunta, do Enem de 2013. Uma pessoa necessita da força de atrito em seus pés para se deslocar sobre uma superfície. Logo, uma pessoa que sobe uma rampa em linha reta será auxiliada pela força de atrito exercida pelo chão em seus pés. Em relação ao movimento dessa pessoa... Quais são a direção e o sentido da força de atrito mencionada no texto? Então a situação que a gente tem é a seguinte: eu tenho uma rampa, então aqui está horizontal, eu tenho uma rampa, e eu tenho uma pessoa caminhando aqui. E a pergunta é qual que é a direção e o sentido da força de atrito que o chão faz na pessoa? Bem, se eu não tenho nada de atrito no chão, né? imagina eu estou inicialmente parado, não tenho nada de atrito no chão, eu não vou conseguir caminhar. Meu pé vai resbalar, eu vou cair, vou tomar um tombo, mas caminhar eu não vou conseguir. Então eu preciso dessa força de atrito justamente para conseguir caminhar. A questão é, para onde está apontando essa força? imagina o seguinte: se eu for examinar bem o contato do pé da pessoa com a rampa, quando eu estou tentando caminhar para frente, eu estou empurrando meu pé para trás. Né? Eu empurro meu pé para trás e assim eu consigo ir para frente. Tanto que, se você está numa esteira, imagina que eu tenho uma esteira bem solta, com bem pouco atrito, essas de academia, e eu vou correr nela. Repara, enquanto eu estou tentando correr, a esteira vai rolando para trás. Eu estou empurrando essa esteira para trás. O que, que acontece? Uh, se eu pensar em força de contato do meu pé com a esteira, no que eu empurro ela para trás, por uma questão de ação e reação, uh, a esteira me empurra para frente esse é o para ser reação eu empurro a esteira para trás a esteira me empurra para frente nesse caso aqui vai ser exatamente a mesma coisa eu estou empurrando a rampa para trás e uh, a rampa está me empurrando para frente no sentido do movimento então eu vou ter uma força agindo nesse sentido aqui paralelo à rampa e no sentido que eu me locomovo então vamos ler as alternativas a ah, Perpendicular ao plano e no mesmo sentido do movimento. Não é perpendicular ao plano. Perpendicular seria dizer que, que a força de atrito está fazendo isso. que seria um absurdo, não, não faz nenhum sentido. Paralela ao plano e no sentido contrário ao movimento. Errado. Se lembra, é um para ser reação. Eu estou empurrando a rampa para trás, mas a rampa está me empurrando para frente. Essa força de atrito me empurra para frente. C. Paralela ao plano e no mesmo sentido do movimento. Correto. Essa é a alternativa correta de horizontal e no sentido do opa, horizontal não né horizontal seria frente ao chão e não no, no sentido do plano inclinado então também não é vertical e sentido para cima também não né? até nem faria sentido essas outras porque pensa a pessoa ela está caminhando para cá né então como essa acaba sendo a força resultante falar que são essas outras alternativas que já já no primeiro momento já é bizarro já faz menos sentido ainda né o que vai me empurrar no sentido do meu movimento é essa força de atrito, ok? Então, pergunta, Safa, antes de mudar o tema. Por enquanto, Por enquanto não. não? Então, tá. E para quem, quem chegou um pouco atrasado na aula, né, o pessoal está aí no chat do YouTube, querem me fazer perguntas, entram lá na nossa plataforma, aulalive.net, não, não tem cadastro, faz, é gratuito, para conseguir me mandar perguntas, tá beleza? Vamos lá. Energia. Eu separei energia do assunto, uh, lá no início eu separei num, num tópico à parte, porque energia é um conteúdo extremamente importante para o Enem. Vai cair questão de energia no Enem. Vai, eu estou afirmando, vai cair. Porque sempre cai. Então, o que, que acontece? Pode cair de várias maneiras diferentes. Pode cair um, um exercício de energia que envolva a sustentabilidade, né? já caiu um, na, na prova de física mesmo, de ciências da natureza, um exercício que perguntava te dava uma situação, te falava como era um local e te perguntava qual que era o melhor uh, meio de se usar energia naquele lugar, se era energia eólica, se era energia solar, se era energia termoelétrica e então esse tipo de coisa também é importante, não adianta só decorar a fórmula de física, energia cinética e tal, tem que ter um, um, uma compreensão mais holística, né, pensado um sentido de sociedade, enfim. Mas vamos lá. Então energia é interessante ter em mente Fontes renováveis de energia né, e, e tipos diferentes de geração de energia, energia termoelétrica, energia hidrelétrica, esse tipo de coisa é legal, dar uma, uma olhada. Uh, é muito comum exercícios de consumo consciente. Como assim consumo consciente? É muito comum, por exemplo, eles pegarem duas marcas diferentes de lâmpada, marca A e marca B, e eles vão falar: ah, a marca A tem a potência tal, vai ficar ligada há tanto tempo, não sei o quê. E daí a marca B tem uma potência diferente, mas vai ficar ligada tanto tempo e tal. Qual delas vai economizar mais energia? Então, opa, é, tu vê, não é só física, não é só uma questão de ver qual que está gastando mais energia. Tem que pensar também em preço, em sustentabilidade. Então, mistura com um bocado de coisa. Então, normalmente as questões que envolvem energia elas são bem interpretativas. Tem questão muito conceitual e tem questão um pouco mais trabalhosa. Normalmente essas questões de consumo consciente, de, onde eles dão várias marcas de geladeira, ou marcas de ar-condicionado e tudo mais, elas são um pouquinho mais chatas do ponto de vista de trabalho algébrico. Né? Eles vão te dar a potência, daí tem que se lembrar, ah, a potência é o quanto que eu gasto de energia por unidade de tempo. Né? Então tem que ter alguns cuidados. Okay? E exercícios de conservação de energia também é, uma, é um tipo de exercício bastante comum no Enem. E, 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 em especial, conservação de energia mecânica, não apenas no Enem, mas nos vestibulares em geral, é um conteúdo bastante abordado. Então, energia mecânica, agora estou restringindo, estou falando de energia de uma forma geral, né? No, da forma mais geral possível, tem energia química, energia elétrica tudo mais. Agora, falando de energia mecânica, eu estou falando de três tipos de energia. Energia gravitacional, o potencial gravitacional, energia potencial elástica e energia cinética. A palavra cinético, né? Uh, remete a movimento cinético quer dizer movimento o que que é telecinese ele tem poderes de telecinese ele consegue mexer objetos ou seja cinese é né, movimento à distância tele tipo tele entrega na né, entrega à distância então telecinese muda as coisas com o poder da mente né? uh, o... Tinha um, tinha um videogame que tinha um aparelhinho lá que tu usava o kinetic, que é, nada mais é do que cinético em inglês, que é um aparelho que capta teus movimentos para tu conseguir interagir com o videogame. Então, cinético significa movimento, energia cinética, energia de movimento. Ou seja, energia cinética tem a ver com velocidade. Se eu tenho alguma velocidade né, num corpo que tem a massa, qualquer, eu tenho energia cinética. Se o corpo está parado, eu não tenho energia cinética. Energia potencial gravitacional é a energia que depende basicamente da altura de um corpo num determinado campo gravitacional qualquer. Então, se eu tenho no topo de uma montanha uma rocha, essa rocha tem uma determinada energia potencial. Eu defino, isso é importante, né? a gente define um nível de referência, pode ser o chão, pode ser qualquer lugar. Eu defino o chão como nível de referência, eu vejo essa altura e falo: ó, esse objeto, né, usando essa referência, tem tantos joules de energia potencial gravitacional. Se essa pedra caiu, no que ela vai caindo, ela vai adquirindo velocidade. Chegou lá embaixo, quando a altura é zero, ela não tem energia potencial gravitacional. Porque ela já está na iminência de cair no chão, ela não tem altura. Energia gravitacional, uh, potencial gravitacional depende de altura. Só que, o que aconteceu com essa energia? Você lembra? Energia se conserva, energia não se destrói. Não se, nem se constrói, nem se destrói. A energia se conserva. Essa energia potencial virou energia cinética. Então vai ter vários exercícios que tem que ter essa sacada, né? Apenas para se lembrar das fórmulas, mas energia potencial gravitacional, vou botar um G de gravitacional, é massa vezes uh, aceleração da gravidade vezes altura. E, e energia cinética é massa vezes velocidade ao quadrado dividido por 2. Então, ambos dependem da massa, e além da massa, a energia gravitacional. Então, depende do lugar que a pessoa está, né, do campo gravitacional. Uh, por uma mesma altura não vai ter a mesma energia gravitacional na Lua ou na, na Terra ou em Marte porque são campos gravitacionais diferentes. E energia cinética depende basicamente só da velocidade. Velocidade zero não tem energia cinética. Altura zero não tem energia gravitacional, gravitacional potencial gravitacional. Energia elástica, eu vou botar aqui só para citar. Energia elástica é kx ao quadrado dividido por 2. O que, que é o k? O que, que é o x? Esse k é um número que a gente chama de constante elástica. É um número que depende de mola para mola, de elástico para elástico que diz uh, a resistência dessa mola desse elástico. Quanto maior for o número, mais resistente é essa mola a deformações. E o x é a deformação da mola, é o quanto eu vou estar empurrando essa mola ou esticando essa mola a partir da posição de equilíbrio dela. Então, vai ter exercícios, é, possível que tenha exercícios matemáticos onde Uh, tem que usar essas fórmulas, mas ao mesmo tempo pode ter exercício que só tem que usar isso de uma forma conceitual. Eu até vou ter um aqui em seguida que eu vou mostrar para vocês que só precisa saber o que, que é, não precisa nem aplicar propriamente essas fórmulas. Né? Então deixa eu avançar o slide. Ah, esse exercício é muito bacana. Então assim, ó, pessoal, eu falei que eu ia dar tanto dicas de Física, tanto dicas de resolução de prova de Física. Esse exercício é realmente muito interessante para a gente analisar algumas coisas a, a respeito de, de dicas de questão, né? dicas de uh, maneiras de resolver um exercício. Repara, do Enem de 2015, um exercício recente. Uma análise criteriosa do desempenho de Usain Bolt na quebra do recorde mundial dos 100 metros rasos mostrou que Apesar de ser o último dos corredores a reagir ao tiro e iniciar a corrida, seus primeiros 30 metros foram os mais velozes já feitos em um recorde mundial, cruzando essa marca em 3,78 segundos até colocar o corpo reto. Foram 13 passadas mostrando sua potência durante a aceleração o movimento mais importante da corrida. Ao final desse percurso, o Bolt havia atingido a velocidade máxima de 12 metros por segundo. Supondo que a massa desse corredor seja igual a 90 kg, o trabalho total realizado nas 13 primeiras passadas é mais próximo de... Ou seja, uma coisa que... Tu terminou de dar esse exercício, já, já bate um medinho, já bate um pavor. Olha a quantidade de coisa que ele deu para a gente trabalhar. Olha só. Ele fala em 100 metros, corrida de 100 metros, ele fala... Em 30 metros, ele fala em 3,78 segundos, ele fala em 13 passadas, ele fala em 12 metros por segundo, ele fala em 90 quilogramas. é muita informação. Eu tenho muita informação. Então já bate um favorzinho. O que, que acontece? Se você não foi descuidado durante o ano, se foi meu aluno, cansou de escutar isso, tá? não é novidade que eu vou falar. Mas, se você acha que né, passou os estudos de vocês inteiro achando que física era decorar a fórmula e aplicar, vai se dar mal nessa questão. Não é. Por quê? Primeiro, vai se atrapalhar com a quantidade de grandezas que, deu, que a gente deu para trabalhar. Esse já é o primeiro problema. Vai botar tudo, vai copiar do lado, todas as grandezas, e vai ver que não tem nenhuma fórmula que cabe tudo aquilo. E não cabe por um motivo simples. A maioria das coisas que a, gente, que a gente tem ali a gente não vai usar. A grande maioria do que está ali a gente não vai usar para nada. É realmente uma coisa para meio que deixar a gente nervoso. Além disso, quando a gente fala em trabalho, que no final das contas, a pergunta é o trabalho total. O que, que acontece? Uh, trabalho, quando gente, se você decorou só mecanicamente trabalho, não, não parou para entender o que é trabalho, você vai pensar: trabalho é igual a força vezes deslocamento. Então tu vai escrever força igual a uh, trabalho igual a força vezes deslocamento, vai tentar encaixar as grandezas que tu tem, vai dar errado, não vai conseguir resolver a questão. Então o que, que acontece? O que, que a gente tem que fazer para resolver essa questão? Se lembrar o seguinte: primeiro, aqui ele fala de recorde mundial de 100 metros rasos, a gente vai usar essa informação? A gente não vai usar. Aqui fala uh, dos primeiros 30 metros, a gente vai usar? Não vai usar. 3,78 segundos, a gente vai usar? A gente não vai usar. 13 passadas a gente vai usar, não vai usar. Olha, tudo que eu falei até agora a gente não vai usar nada. E repara, eles, eles usaram até uns números meio quebrados, tipo 13,78 segundos e eles fazem isso de propósito. O que, que eles querem? Eles querem que você fique um ano fazendo essa questão, um ano, e, e vai dar umas continhas quebradas que tu vai ali demorar para fazer a multiplicação e, e vai estar tá nervoso na prova, não vai conseguir fazer rápido. E vai ficar 20 minutos na questão e não vai conseguir resolver ela. O que você tem que parar para pensar, para resolver essa questão? Se lembra, trabalho é uma grandeza física relacionada com energia. Tanto que é a mesma unidade, né? A gente usa, normalmente no SI, a gente, no SI a gente usa joule para trabalho e energia, né? Uh, trabalho está relacionado justamente com uma troca de energia. Então, o que, que acontece? Depois que o Bolt parou de acelerar, imagina, ele estava no início com energia cinética zero, estava parado, então, a energia cinética é zero, no final do processo de aceleração, ele chegou numa determinada energia cinética. De onde saiu essa energia cinética? Pois é, aconteceu um trabalho. Eu não vou entrar em detalhes biológicos, que eu não, não tenho nem, nem o saber para falar isso. Mas o Bolt lá, com os músculos dele e tal, gerou um trabalho, né? ou se realizou um trabalho sobre ele que uh, chegou depois desse período de aceleração e ele teve uma determinada energia cinética esse trabalho do Bolt né nada mais é do que a diferença de energia cinética que ele tinha antes e depois desse processo de aceleração antes era zero então se eu calcular a energia cinética no final eu já acho quanto que é o valor do trabalho simples assim então ó pessoal assim ó tem Gente que usa um T maiúsculo para trabalho muita gente. Eu, eu tô dentro desse pessoal. Eu não gosto de usar o T para trabalho porque a gente já usa T para tempo, usa T para tensão, usa T para período. Então, tem gente que usa W de work em inglês. Tem gente que usa uma letrinha grega chamada tal. Eu vou usar essa letra tá. Então, essa letra aqui que é como se fosse o T do alfabeto grego é o trabalho. Vai ser igual à diferença da energia cinética do bote no início e no fim. Né? Então, o trabalho vai ser massa vezes velocidade ao quadrado dividido por 2. Isso depois menos no início. Só que no início é quanto se ele está parado? Zero. Então, ó, eu tinha um monte de grandeza, eu tinha um monte de dado. Quantos eu usei? Dois. Só dois. Então, um exercício que ia é te tomar 20 minutos e ia ser um inferno de fazer. Não é. A massa, ele me deu, a massa é 90 vezes velocidade, ele me dá, ele fala que é 12, 12 ao quadrado. Isso aqui vai dar 90 vezes 144 dividido por 2. Posso fazer 90 vezes. Uh, 144 dividido por 2 é 72. Isso aqui vai me dar... Vou fazer aqui rapidinho. 720 vezes 9. 6.480 J. E agora eu espero ter alguma coisa próximo disso. Até porque, repara, outra dica... De questão. Aqui no final do exercício ele pede o valor mais próximo. Ou seja, ele não quer um número exato, ele quer o valor mais próximo. Além disso, quando, normalmente quando a gente tem questão onde envolve o valor mais próximo, a gente dá uma olhadinha nas alternativas. Se elas forem bem espaçadas, dá para arredondar. Eu, eu faço isso. Se eu vejo que essas alternativas são bem espaçadas uma da outra, ele fala de valor mais próximo. Por exemplo, supondo que eu tivesse que usar esse 13,78. Vai, ah, eu não ia usar de nenhum. Eu ia arredondar para 4. Né? Ah, vai dar sempre certo? Olha, numa prova onde o tempo é muito importante muito importante. A, a, o tempo de prova no Enem é, é. Olha, é muito importante mesmo que a gente tenha uma, uma certa velocidade de fazer as questões. Eu não vou usar 3,78, um saco de multiplicar. Vou arredondar para 4 e vou ver qual que é o valor mais próximo. Né? Então, quando as alternativas são espaçadas, dá para fazer isso. De qualquer maneira, isso aqui. Eu, eu olho para as respostas, vejo que está em notação científica, então vou passar isso aqui para a notação científica. Então o trabalho aqui vai ser igual a 6,48 vezes 10 na 3. Ó, estou aqui. 1, 2, 3. Andei três casas. Então 10 na 3. Já, Eu tenho que ter alguma coisa próximo disso. E olhando as alternativas, eu vejo que é a alternativa B. 6,48 é quase 6,5 vezes 10 na 3. Aqui no slide eu tenho de uma forma mais aproximada, mas é basicamente o que eu fiz aqui no quadro passo a passo com vocês. Ok? Temos perguntas, Rafael? Temos muitas perguntas. Ah, começou exercício numérico, começa a brotar pergunta. É. Não, mas é, é antes disso mesmo. É que eles, eles só demoraram um pouco. No <laughs> exercício 2, tem muita gente que está com dúvida. No exercício? exercício claro, claro. Aponta para o lado que é aponta. Tá, por, por que, que o atrito está apontando para pra cima. Pra cima? Claro, assim, ó, o que, que acontece? Imagina assim, ó, toda a superfície, a gente pode ter a impressão, olhando assim, uh, descuidado, que as coisas são perfeitamente lisas, né? Mas as coisas não são perfeitamente lisas. Se eu for olhar a superfície, imagina assim, ó, eu estou com a pessoa aqui, eu estou com o pé da pessoa. Se eu for olhar a superfície aqui, eu vou ver é o seguinte: eu vou ter uma superfície assim e eu vou ter o pé da pessoa assim olhando em nível microscópico lá eu vou ter as coisas bem pouco polidas né então o que que acontece eu vou ter essas duas coisas interagindo eu vou ter o pé da pessoa e eu vou ter a rampa agora repara eu vou forçar meu pé para trás então a força que eu vou fazer na rampa vai ser para trás ok ao mesmo tempo, por uma questão de ação e reação, a rampa vai me empurrar para frente, entenderam? Então é exatamente isso, é uma questão de ação e reação. Se eu estou empurrando o meu pé para trás, e é isso que eu tenho que fazer para andar, senão, estou empurrando para trás e vou para frente. Se eu me empurrar para frente, eu vou para trás. Até num, sei lá, se tu está em cima de um skate, tu vai tentar empurrar para trás, tu cai para frente, não é isso que acontece? Imagina, ó, tá, tá tão no skate, Empurra o pé para trás, tu cai para frente. Né? então o que, que acontece é, é basicamente o, o conceito do porquê ser para cima é isso né? não tem um grande mistério mas tem que entender um pouquinho do que está acontecendo com relação à terceira lei de newton beleza quem é que perguntou para falar o nome da é A Lídia? É? Ah, bastante gente perguntou ah que bom é bom tirar essas dúvidas agora tá, tá. mais perguntas Sim, sim. Tá, então tem um pessoal perguntando justamente essas dicas de fazer algumas questões sem fórmula. Eu, até eu não sei se eu não tenho uma, a próxima questão, ia ser uma questão que dava para resolver assim... Tá, eu vou... Assim, ó, antes de falar dessa questão, dicas gerais. Por exemplo, uh, essa dica que eu dei na outra questão, é, eu acho que é uma, é uma dica interessante, tem várias vezes, vocês vão ver, amanhã tem a aula do Jairo, né, o professor mais responsa aqui do aula livre. Aliás, assista a aula do Jairo amanhã. Uh, por exemplo, na prova de matemática, a gente tem várias questões de fazer média. Eles dão uns, uns, uns números muito quebrados. Assim, ó, em vez de te dar 4, eles vão dar 3,783. 4, Cara, uma merda. Dentro tem um monte de número para somar e tu tem que somar um monte de número quebrado. Se for falar bonitinho, porque, ah, não, eu quero garantir que eu vou acertar a questão, o que, que vai acontecer? Um, vai perder um monte de tempo de prova, não vai conseguir fazer a questão depois. Dois, uh, a chance de, no meio daquelas contas todas, errar alguma coisinha, daí por mais que você tenha sido caprichoso e tenha demorado bastante uma questão, por causa desse erro idiota, você erra a questão, é enorme. Né? Tem, tem muita chance disso acontecer. Então, olha, dá uma olhada, faz aquilo que eu falei, dá uma olhadinha nas alternativas, vê se tem algum espaço entre elas. E daí arredonda, pega uma arredonda para cima, outra arredonda para baixo. Aliás, quando é muito número, essas coisas se compensam, né? Ah, esse aqui eu arredondei um pouquinho para cima, esse aqui eu arredondei um pouquinho para baixo e tal. Fez a média, aliás, se compensou e foi muito mais rápido. Uh, na física tem coisas parecidas também, né? Uh, tem uma coisa que, que o Rafael vai dar risada, que eu vou falar aqui, mas, por exemplo, é muito comum na física a gente cortar o g com pi ao quadrado Faz na calculadora. Pega o π lá, 3,14, 15, 9, eleva ao quadrado. Vocês vão ver que vai dar quase 9,8, que é o valor de g. Então, às vezes, a gente faz essas gambiarras para ganhar tempo. Né? É, eu, eu, eu acho esse arredondamento de, de cortar o g com π ao quadrado sensacional, assim, sinceramente. E o pessoal usa bastante. Mas é que tá são coisas para ganhar tempo. É, não, se fosse alguma outra prova, sei lá, se fosse fazer uma prova mais pesada e tal e, e se fosse na escola onde tu ia ser avaliado minuciosamente pelo professor eu ia falar cara não faz isso não é muito saudável tipo, não, não é que é ruim mas é, é melhor fazer caprichado na prova do Enem vai é bom meter essas gambiarras não é que vai sair fazendo a prova que nem um porco e tal não faz a prova bonitinho mas quando der para ganhar tempo bacana não tem porque não ganhar. é importante pensar em tempo na prova do Enem eu fiz a prova do Enem ano passado e eu fazendo uma prova de matemática, eu sabia todas as questões, tipo, sabia fazer tudo. Fui fazendo assim, assobiando, e do nada, ah, falta meia hora para entregar. E eu, cara, olhei assim, faltava um monte de questão para fazer. Justamente por eu saber fazer as questões, eu ia fazendo bonitinho. Pensei, ah, não, eu acho que eu consigo fazer tudo. Fui fazendo bonitinho, dei tinha umas que eu, não, não, dá, deixa eu ver se está certo, deixa eu fazer de outro jeito. <laughs> daí não deu tempo, mesmo eu tendo alguma naturalidade, né? Então é isso, eu, eu acho que é muito interessante quando dá para arredondar e coisas do tipo, arredonda. Uh, se vê que a questão é muito difícil, ou se ela parece muito difícil, ou diante de um assunto que não domina, não tem problema pular a questão, né? Então é... E além disso, quando tu arredonda, tu consegue salvar a estamina, né? Tu consegue salvar o teu estado de espírito. Se tu faz muita conta, tu te cansa muito rápido, então chega no final da prova e não consegue prestar atenção nas outras. Mas é, enfim, são dicas de resolução de prova que eu acho que nesse momento é importante. Estou aqui para retomar os assuntos com vocês, mas né, o, o estudo pesado mesmo de vocês, se vocês fizeram ao longo do ano, eu acho que esse momento é, é muito bom de pegar essas dicas e, e dicas gerais de, de conceitos. assim Perguntas boas, ó. Vocês estão tão de parabéns. Mas é uma pergunta. Ou... Nesse mesmo sentido tem gente perguntando se tem alguma fórmula que é mais importante, precisa. Tipo, ah, essa fórmula eu tenho que lembrar. Uh, aí que tá. Uh, no início do ano eu falei bastante sobre isso, de, de questão de ter que saber essa fórmula. Daí tu vê como a gente está muito condicionado a pensar só em fórmula, né? Tipo, uh, a, tem essa, não, essa fórmula tem que saber. Em tese, quanto mais formas vocês souberem de cor, melhor. Mas uh, eu acho que o foco não é pensar em decorar fórmula. A gente ainda está pensando em física como decorar fórmulas. Sabe o que acontece todo ano em, em vestibula, pré-vestibulares tradicionais e tal? Os professores de física passam o tempo inteiro fazendo os alunos decorarem forma, chega na hora da prova, eles sabem todas as fórmulas, não sabem quando aplicar, não sabem uh, em que situações aquela fórmula é válida, não sabem porcaria nenhuma, vão trimar na prova. Daí decorar um monte de fórmula e não para nada. As questões que eu mostrei para vocês até agora, teve uma questão só, e são todas questões do Enem, não foram questões que eu inventei. Teve uma questão que envolveu ali um, um, um pouquinho de fórmula, o resto, questão conceitual. E, e a maioria das questões são conceituais. Então, uh, bah, que fórmula eu tenho que decorar? Olha, quanto mais fórmulas você decorou, melhor. Agora, chegar agora, né, tipo quinta-feira, ah, que fórmulas eu tenho que decorar agora para domingo, bah, não é o caminho correto. Vale mais a pena abrir um pote de sorvete, descansar, pensar -se nos conceitos e, e não se encocar muito com que fórmula eu tenho que decorar. A palavra decorar, eu já falei isso em algumas aulas, o decorar, ou saber decor, vem de saber do coração, etimologicamente falando. Tanto que em inglês, saber decor de é know by heart, né? É literalmente saber de coração. Então decorar é quando tu naturalizou tanto um conceito, já viu tanto aquilo, já fez tantos exercícios, já fez tanta coisa, que aquilo está dentro do teu, do teu coração, não é uma coisa que tu faz forçosamente, né? Quando é que tu decora uma música? Quando tu escutou tanto ela que tu já internalizou. Então, ah, decorar a fórmula no sentido de, pô, usei tanto a segunda lei de Newton que eu decorei. Isso é uma coisa, mas agora, mecanicamente, pô, vou pegar uma folhinha e, lá ah, decorei F igual a minha, bah, isso aí é, isso aí não te ajuda em nada, em absolutamente nada. Então, se é decorar nesse sentido de, né, de botar no coração, de tanto fazer, de tanto, né? Isso é bacana, mas não... pegar um papel... Eu morro de inveja do, dos professores das outras disciplinas, que eu vejo os alunos fazendo uns resumos, assim, bonitos, letra colorida e tal, e... E pteridófita é isso e gimnosperma é isso e pterozoide é isso. Deixa eu os resumos de física, eu fico triste, assim, que é um monte de fórmula, sim, uma folha cheia de fórmula. Não tem nada de anotado de conceito, nada e, né? isso é uma maneira errada de estudar física, né? A maneira correta é prestar atenção nos conceitos e decorar as fórmulas é um processo natural, né? Ah, que fórmula eu tenho que decorar? O que decorou até agora é válido. Não vale muito a pena sair à tarde decorar a fórmula matemática nessa nessa altura do campeonato, né? Mas coisas ma Tem, tem Sim. Perguntaram se o trabalho é sempre variação de energia cinética ou variação de outro tipo de energia também? Assim, A gente sempre tem que trabalhar com os dados que o exercício nos dá. Vai ter situação onde o que eles vão nos dar é justamente eles vão falar: ah, tem uma força constante age no sentido tal. Então, a fórmula que eu né, vou acabar tendo que usar, a expressão que eu vou acabar tendo que usar, é justamente multiplicar a distância pela força. Mas agora, uh, é uma questão de dados que o exercício te dá. Esse outro exercício que eu fiz, por exemplo, era um exercício onde era muito... Não era nem questão de ser muito melhor. A maneira onde eu conseguia fazer esse exercício, com os dados que me davam, era justamente pensando em variação de energia cinética. Pode ser que o trabalho não seja a variação de energia cinética. Pode ser, por exemplo, a variação de... De, de energia potencial gravitacional. por exemplo, eu tô num elevador e o elevador sobe com velocidade constante. eu tava no chão e agora eu tô no nono andar lá em cima. Bem, se a velocidade é constante, eu, eu comecei com uma velocidade, terminei com a mesma velocidade, o trabalho não serviu para mudar minha velocidade, energia cinética é a mesma. O trabalho que o elevador né, exerceu sobre mim é justamente a variação da energia potencial gravitacional. Então, tem que estar ligado nessas sacadinhas. Aliás, uma questão desse tipo é bem possível de estar no Enem, de, de trabalho envolvendo variação de energia. Boa, quem é que fez essa pergunta? Ah, se perdeu. Ah, se perdeu, tá. Não, não, vou, não vou falar o nome dele. Desculpa, pessoa que eu não sei o nome. Posso continuar a aula? Então, tá. Pessoal, gostei das perguntas. Continuem perguntando. Então, vamos lá. Pessoal, assim, ó, eu falando. A gente estava falando de energia. Olha que legal essa questão, de novo. Eu falei pô, de fórmula de trabalho, de energia e tal. Olha como essa questão é uma questão que envolve uh, conservação de energia, mas em nada tem a ver com ficar fazendo fórmula que nem um louco, né? substituindo fórmula. Repara, é nem 2011. Uma das modalidades presentes nas Olimpíadas é o salto com vara. As etapas de um dos saltos de um atleta estão representadas na figura. Então, na, na etapa 1, um, ele está correndo né, com a vara. No 2, ele crava. No 3, ele tá lá em cima no ponto mais alto e no quarto, no, na etapa 4, ele já caiu desprezando-se as forças dissipativas, resistência do ar e atrito para que o salto atinja a maior altura possível, ou seja o máximo de energia seja conservada é necessário que daí a gente tem aqui as opções então eu vou ler uma por uma e vou retomar lá e vamos analisar a situação ah, é energia cinética representada na etapa 1 um, seja totalmente convertida em energia potencial elástica representada na etapa 4. Opa, energia cinética na etapa 1, um, oh, ok, ele está correndo, né? É o período ali onde está tomando velocidade e tal, para fazer o, o salto. Só que etapa 4, pô, o atleta está no chão ele fala de energia elástica. O que, que tem a ver? Não tem nada a ver, não tem uma mola, não tem um elástico, não tem nada. Então, pô, essa eu já elimino, não tem nada a ver a situação com energia elástica nessa etapa 4, ok? B. Energia cinética representada na etapa 2 seja totalmente convertida em energia potencial gravitacional representada na etapa 4. Aqui, a primeira parte eu não vou nem olhar, essa 4 aqui já, já me resolve essa questão, repara. Energia potencial gravitacional representada na etapa 4, etapa 4 ele já está lá no chão. Que energia potencial gravitacional ele tem? Não tem, já está lá no chão. Quando ele está lá em cima, ele tem energia potencial gravitacional. Aqui embaixo, não. Então, essa alternativa eu já vou eliminar. C, energia cinética representada na etapa 1 seja totalmente convertida em energia potencial, potencial gravitacional representada na etapa 3. Opa, repara! Energia cinética representada na etapa 1 e potencial gravitacional representada na etapa 3. Opa! É exatamente o que a gente tem aqui, não é? Na etapa 1 um, ele está com uma certa energia cinética, ele crava o negócio no chão na etapa 2 e na etapa 3 ele está lá em cima. É exatamente essa situação que a gente tem. Imagina, se o cara não está com velocidade suficiente para chegar lá em cima, ele vai cravar a vara no chão, vai tentar ir, ele vai subir só um pouquinho e vai cair. Não vai chegar lá em cima. Se ele vai um pouquinho mais rápido, ele vai um pouquinho mais alto e volta e cai. Se ele tiver com a energia cinética necessária, e essa energia cinética a gente está representada na, na etapa 1, ele vai conseguir chegar lá em cima. Ou seja, toda a energia cinética que ele tinha se transformou em energia potencial gravitacional. Então, essa é a alternativa correta. Alternativa 3. A energia cinética representada na etapa 1 seja totalmente convertida em energia potencial gravitacional, representada na etapa 3. Beleza? As próximas aqui eu acho que, normalmente eu, eu leria mas eu acho que por uma questão de tempo eu não vou ler, porque eu acho que a gente está um pouquinho apertado de tempo. Mas uh, qualquer coisa, sobrando tempo no final, eu posso até ver essas questões. De qualquer maneira, a gente tem pergunta dessa questão, Rafa? Não, tá, não Qualquer coisa, por favor, sintam-se livres, tá? Tem? Tem. tem? tem. Por favor. Por tá. favor. Na etapa 2, a Carla perguntou se na etapa 2 não há energia potencial elástica na vara". Na etapa 2? É, na etapa 2, uh, como ele a recém colocou no chão, ainda não tem energia potencial elástica na vara. O que, é que aconteceria? Quando ele fosse forçar a vara, ela ia começar a envergar. E quando ela tivesse envergada, ela ia ter energia potencial elástica. Tanto que essa energia ela vai impulsionar. né? Mas é que tá, uh, não é errado, porque eu tive um processo intermediário, dizer que uma energia se transformou na outra. né? Não é porque no meio disso aconteceu alguma outra coisa que é errado dizer que a energia cinética que ele tinha no início se transformou em uh, potencial no final. Ah, mas no meio disso teve energia cinética. Não, mas o meio não importa. Só o início e o fim já é suficiente. Beleza? É Carla? Isso. Carla, Carla? Boa pergunta, Carla. Mais alguma coisa? Eles só estão querendo que confirme. É a letra C mesmo? É a letra C. É. A representada na etapa 1 seja totalmente convertida em energia potencial gravitacional representada na etapa 3. A tabela 3 é quando ele está lá em cima. Beleza? toque ficha aí? Tem perguntas? Toque ficha? Beleza. Então tá. Pessoal, agora assim, ó, a gente falando de movimentos, eu comecei por dinâmica, que é a parte mais interessante porém Enem, e agora eu vou falar rapidamente de cinemática. Tem aqui algumas relações matemáticas que é interessante saber, mas, de novo, repito, mais interessante saber os conceitos. Até porque, assim, ó, como a cinemática é a matéria mais dada no ensino médio de forma macarrônica. De decoreba de fórmula. Eu sei que vocês fizeram vários e vários e vários, vários exercícios de ficar decorando essas fórmulas e substituindo. O Enem, como ele tem proposta diferente, uma proposta de ser uma prova um pouquinho mais conceitual, uh, é muito comum que os exercícios sejam conceituais. E é muito assim, é muito comum que os exercícios sejam na base de gráfico. Muito comum. É muito comum. Tanto que ano passado, o exercício de cinemática foi um exercício de gráfico. Eu tinha, eu tinha um gráficos. Eu acho que era de velocidade. Por distância, não, não me lembro muito bem agora, mas era um gráfico que era só interpretar o gráfico, não precisava decorar fórmula nenhuma, era só interpretar o gráfico e resolver a questão. A chance de, de novo, aparecer um exercício de gráfico em cinemática é enorme, é enorme. Então, se vocês forem fazer a prova domingo, forem fazer exercício de cinemática lá, se depararem com um gráfico, lembrem de mim, ó, não vou me assustar com esse exercício que o professor Henrique falou que ia cair, tá? Então, o que, que acontece? Uh, classificação de movimentos. Movimento retilíneo e uniforme, a gente ouve muito falar do MRU. MRU é um movimento onde a velocidade não varia. Lembrando, velocidade é módulo, direção e sentido. Então o corpo vai estar sempre com a mesma intensidade da velocidade, o mesmo módulo, mesma direção e mesmo sentido. Necessariamente. Se não é assim, não é um MRU. É parecidinho, só que com um pequeno detalhe. A velocidade ela não é sempre a mesma. A velocidade está constantemente mudando aos mesmos passos. A aceleração é constante. O que é aceleração? Aceleração é a rapidez com que eu vou mudar a minha velocidade. Tanto que no caso de MRUV, se eu quero descobrir a minha aceleração, é só pegar o quanto que a velocidade mudou e dividir por quanto tempo demorou para ela mudar. Simples assim. Ok? Até vou fazer um, um exercício agora para evidenciar isso que eu estou falando. Evidentemente, como eu falei aqui que é muito comum que tenhamos exercícios de gráficos em cinemática, eu trouxe aqui um exercício de gráfico. Esse exercício é bem a carinha do Enem, assim, é, é bem possível um exercício desse estilo aparecer na prova domingo. 5. Okay? Rua da passagem. Os automóveis atrapalham o trânsito, gentileza é fundamental. Não adianta escantar a cabeça, menos peso do pé no pedal. O trecho da música de Lenine e Arnaldo Antunes, adoro os dois por sinal, só para comentar, Ilustra a preocupação com o trânsito nas cidades, motivo de uma campanha publicitária de uma seguradora brasileira. Considere dois automóveis A e B, respectivamente conduzidos por um motorista imprudente e por um motorista consciente e adepto da campanha citada. Opa, respectivamente conduzidos, ou seja, o A é imprudente e o B é prudente. Isso é interessante, okay? uh, Ambos se encontram lado a lado no instante inicial t igual a, a zero segundos. Quando avista um semáforo amarelo, que indica a atenção, parada obrigatória ao se tornar vermelho. O movimento de A e B pode ser analisado por meio do gráfico, que representa a velocidade de cada automóvel em função do tempo. Ou seja, aqui eu tenho o gráfico e aqui eu tenho a curva do A, aqui eu tenho a curva do B, OK? As velocidades dos veículos variam com o tempo em dois intervalos, entre os instantes 10 e 20 e os instantes 30 e 40. De acordo com o um gráfico acima, quais são os módulos das taxas de variação da velocidade do veículo conduzido pelo motorista imprudente, em metros por segundo ao quadrado, nos intervalos 1 e 2, respectivamente? Primeiro, uma coisa que já é bom de ver: ele só está interessado no motorista imprudente. Ou seja, já tenho dois motoristas, um não faz a menor diferença. O exercício botou ali só para atrapalhar. O único motivo dele estar tá no exercício. Então, eu vou analisar apenas o motorista imprudente, que é o A. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar o intervalo entre 10 e 20, entre o 30 e o 40 e ver a tal da taxa de variação da velocidade. O que, que é a taxa de variação da velocidade? É a aceleração. Como eu falei, a aceleração, a grandeza física, responsável por indicar uh, a taxa de variação da velocidade, né? a rapidez com que a velocidade muda. Então. Entre o 10 e o 20, entre o 30 e o 40, eu tenho que ver o quanto que a velocidade aumentou ou diminuiu e dividir por 10, que é o intervalo de tempo. Né? Entre 10 e o 20, eu tenho 10 segundos. Entre o 30 e o 40, eu tenho 10 segundos. Faço isso, morreu o exercício. Então vamos lá para o nosso gráfico. Os instantes de tempo que eu estou interessado são esses aqui. Ó. É entre o 10 e o 20, e entre o 30 e o 40. O resto não me interessa. Além disso, o motorista B está aqui só para me encher o saco no gráfico. Ele não serve para nada para resolver esse exercício. Tem que olhar só para o A. O A, quando ele estava no 10 uh, segundos, ele estava a 10 metros por segundo. Quando ele foi para o 20, ele aumentou até chegar no 30. Ou seja, quanto que a velocidade dele aumentou? 20. Aumentou 20. Eu estou no 10, para chegar nos 30, eu tive que aumentar 20. Se ele aumentou 20... Em 10 segundos, né, fazer aqui a aceleração no primeiro período. É 20 dividido por 10. Isso aqui vai dar 2 metros por segundo ao quadrado. No instante 2, o que, que vai acontecer? Agora eu tenho que olhar do 30 até o 40. No 30, ele estava lá nos 30, né, nos 30 segundos, ele estava lá nos 30 metros por segundo. E ele parou quando chegou nos 40. Ou seja, depois de passar dos 10 segundos, do 30 para chegar no zero, ele variou 30 metros por segundo. Então a variação aqui é o menos 10, mas nesse caso o sinal de menos é só para indicar o sentido. Não me interessa nesse exercício, porque ele está só preocupado com o módulo. Então o que, que acontece? Ele variou 30 na velocidade e demorou 10 segundos para variar. Isso aqui vai dar 3 metros por segundo ao quadrado. Vê que a continha é bem simples, né? é só cortar um zero com outro zero, não dá nenhum trabalho algébrico. Vou para as alternativas e eu vejo que eu tenho a alternativa D, 2 e 3 metros por segundo ao quadrado. Beleza? Pergunta, Safa? Não. não. Então tá. Então eu acho que por aí, isso. Por aí a gente encerrou essa parte de, de movimentos. E a gente vai falar agora de ondas, que também é um assunto bem quente no Enem. Até ano passado, se eu não me engano, que eram duas questões só de efeito Doppler. Teve uma questão especificamente de efeito Doppler, e tinha uma questão que envolvia efeito Doppler. Então, tu vê só, é uma questão, um, um, e apenas um fenômeno ondulatório foram né, duas questões. Então, ondas. Os conceitos básicos de onda, essas são as três grandezas básicas que a gente trabalha. Velocidade de propagação, essa letra grega aqui, que é o λ, é o comprimento de onda e o F é a frequência. Comprimento de onda é o comprimento que eu tenho em um ciclo completo. Repara, se eu fosse continuar desenhando aqui, eu ia formar exatamente o mesmo desenho que eu tenho aqui. Vocês conseguem enxergar? Ó? Fui, voltei, voltei. Então, isso é um comprimento de onda. Às vezes as pessoas se confundem e acham que só um calombo ou um valezinho para baixo aqui. Né? é um comprimento de onda Está errado tem que ir voltar e voltar ok então isso é o que a gente chama de lambda o que, que é importante de saber primeiro saber o que é cada coisa né? frequência uh, frequência é o inverso do período então o que, que é o período é o tempo que demora para dar um ciclo completo então por exemplo a onda, eu tô parado aqui a onda pô, subiu para cima desceu e voltou isso é um ciclo completo se eu pegar quanto tempo demorou, eu tenho um período. Se eu pegar esse período e fazer um dividido por esse período, eu vou ter a frequência. É a quantidade de ciclos que eu vou ter. ok? O lambda eu expliquei e velocidade de propagação é o seguinte. Uh, é, isso essa é uma informação importante de ter. A velocidade de propagação de qualquer onda depende do meio. Como assim depende do meio? Depende do meio. Imagina, se eu pego uma pedrinha e... E faço uma onda numa piscina, vocês vão ver que a velocidade com que essa ondinha vai andar, ela não depende de nada que não o próprio meio. Enquanto eu tiver o mesmo líquido ali, a velocidade com que essa onda vai se propagar vai ser sempre a mesma. Uh, a minha voz, por exemplo, eu tenho aqui minhas pregas vocais, estou falando, estou vibrando a, a essas pregas, estão gerando uma onda no ar, no ar. O pessoal aqui no estúdio está me ouvindo. Uh, a velocidade da minha voz Depende só do meio. A velocidade dessa onda sonora, que sai da, da minha voz, depende apenas do meio. Ah, mas se eu falar mais forte, não faz diferença. Ah, mas se eu falar mais baixo, não faz diferença. Se eu falar agudo, não faz nenhuma diferença. A velocidade de propagação depende do meio. E quando eu troco de meio, eu troco de velocidade de propagação. Então, essa é uma informação importante de se ter, ok? Então, assim, ó, o que é interessante a nível conceitual, né? saber a nível conceitual? Primeiro, classificação a nível de natureza. Uma onda ela pode ser mecânica. O que é uma onda mecânica? É quando o próprio meio está vibrando. Então, por exemplo, se eu pego uma mola e eu bato na mola, a onda está se propagando pelo, por essa mola e é a própria mola que está vibrando. Então é uma, realmente uma perturbação direta do meio. Ou no caso de uma, de uma onda sonora, a mesma coisa, são as próprias moléculas que eu tenho aqui formando o ar, que estão uma empurrando a outra e formando essa onda. Então isso é uma onda mecânica. EM que está aqui é eletromagnética. A luz não precisa de meio para se locomover. A luz que está vindo do Sol passa praticamente por um vácuo até chegar na Terra. E não precisa de meio para se locomover, ela se locomove independentemente disso. Então é diferente de uma onda mecânica. Né? E ondas gravitacionais, olha, ondas gravitacionais ia ser muito legal se caísse no Enem. Ia ser muito legal, porque é uma descoberta muito importante, mas é é a descoberta da, do, da, da década, com o que aconteceu ano passado, a questão da confirmação experimental, da detecção experimental de um ondas gravitacionais. Então é uma coisa legal de ter em mente, pode ser que caia alguma coisa relacionada a ondas gravitacionais. Evidentemente não vai cair nada muito pesado de teoria, porque é uma coisa recente, né? uma descoberta nova, mas vale a pena dar uma lidinha no assunto, assim, de leve, para entender um pouquinho, porque vai que cai, né? Vai que... O que mais? Uh, propagação. As ondas elas podem ser transversais ou longitudinais. Transversal é quando o sentido de propagação é, como o nome sugere, transversal ao sentido de vibração. Como assim? Imagina, se eu tenho uma mola aqui e eu faço assim nela. A onda está indo nessa direção, nesse sentido. Concorda? Imagina, eu tenho uma corda extensa aqui eu estou balançando ela. A onda está se propagando para lá, só que a vibração está assim. Vocês concordam? A vibração está assim e a velocidade com que ela está se locomovendo está para lá. Então a vibração assim, o negócio para lá, eu tenho transversal. Não é toda onda que é assim? Não. Tipo, uma onda do mar é meio que assim. A onda do mar é meio misturada, mas é uma coisa transversal. Longitudinal não é assim. Por exemplo, a minha voz não é assim. Eu estou falando. Uh, a onda está se propagando, por exemplo, nesse sentido e a própria vibração é nesse sentido. Uma parede de ar, uma lacuna de ar bate na outra, que bate na outra, que bate na outra. Então eu tenho tudo no mesmo sentido. Então essa é uma onda longitudinal. Também é uma coisa que pode cair no Enem. Acústica. A altura do som está relacionada com a frequência da onda sonora. Faz parte da cartilha do Enem. É uma. Se você for ler o edital lá bonitinho. Faz parte da, da proposta da prova o seguinte: misturar coisas do cotidiano, coisas de senso comum, com conhecimento científico. Eu já falei isso antes. Então, uh, conseguir relacionar a altura do som, a altura, quer dizer, o com grave ou com agudo, com a, a frequência é importante. Eu vou, eu vou pedir para a professora conseguir meu violão aqui. E violão, adoro. Obrigado. Ai, ah, eu amo esse de Jorge, vocês não tem noção. Então, pessoal, assim, ó, tô aqui com o meu violãozinho de guerra, adoro, amo. E o que que acontece? O que que quer dizer um som ser mais agudo, mais grave, dentro de uma perspectiva de frequência? Repara, quando eu toco uma corda, daqui até aqui eu tenho pontos presos e a corda vai vibrar nesse sentido, né, nesse, dentro desse limite, né. Se eu for botando o meu dedo mais para cá, eu estou diminuindo os comprimentos de onda possível. Por exemplo, se eu boto o dedo aqui, a corda vai vibrar do meu dedo, né, da, ou da traste do meu dedo aqui, até o cavalete aqui. Então, eu diminuo os comprimentos de ondas possíveis para vibração. Então, conforme eu vou vindo com o meu braço para cá no violão, eu estou diminuindo os comprimentos de onda possível. Olha só, estou diminuindo o comprimento de onda. O que, que vai acontecer com o Sol? Repara. Ó. Que aconteceu foi ficando mais agudo ou mais alto, né? alto agudo né? nesse nesse escopo aqui é a mesma coisa. Então repara o que, que aconteceu? Eu estou diminuindo o comprimento de onda e eu estou aumentando a altura do som. está ficando cada vez mais agudo. Ou eu posso pensar no seguinte também. Em vez de pensar em comprimento de onda, eu posso pensar em frequência. Conforme eu estou aumentando a frequência, o som está ficando mais agudo. Frequências altas som agudo. Frequências baixas, som grave. Então, por exemplo, normalmente músicas ah, com uma sonoridade mais ah, aguda, eu tenho que fazer com um comprimento de onda bem pequeno aqui. Então, se, eu, se o cara vai tocar um cavaquinho, reparou que o cavaquinho ele é pequenininho, né? Pra, até para as frequências, frequências sem altos, né? os comprimentos de onda são curtinhos, então a frequência é alta, o som é agudo, né? Já se vai tocar uma música mais pesada, já usa a corda mais inteira, porque daí tu aumenta o comprimento de onda, tu diminui a frequência. Isso serve para qualquer estilo musical, para qualquer coisa, né? Vai tocar um funk agudinho, é aqui, né? Agudinho, mais curtinho os comprimentos de onda. Se é uma coisa mais grave, daí tem que ser comprimentos de onda maiores. Tira o violão de mim, senão eu não dou mais aula, por favor. Por favor. Eu não, não vou ensinar a tocar o bairro de favela. Essa, essa pergunta me nega é, <laughs> Fala aí. É, o que é o primeiro harmônico de uma onda? Ah, então. Pode ser. A pessoa pergunta num tubo sonoro, né? Mas. Tá ah, tá. Não, assim, ó. Uh, isso é um pouco complicado, até. Acredito que coisas mais para essa vibe sejam meio improváveis de cair é neném. Mas quando eu toco uma corda, e eu falei, eu tenho vários modos de vibração possíveis. Eu tenho várias maneiras diferentes com que a corda pode vibrar. E empiricamente ela vibra em todos ao mesmo tempo, é uma coisa bem caótica assim. Daí, eu o som que eu vai acabar predominando, que eu vou conseguir escutar, é o primeiro harmônico dessa corda. Eu tenho o segundo harmônico, terceiro harmônico. Eu tenho toda a teoria musical por trás, que é lindo. Pessoal que está que estudando por Poeném, se inscrevam para fazer música, a música é linda, é muito bonito Eu, eu quase fui para música, fui para física, que também é muito bonito. Mas, uh, enfim, façam música, música é legal. <laughs> O que mais a gente de pergunta aí, Rafael? Como é que uma onda consegue fazer o surfista ir para frente se ela não transporta matéria? Como é que ah essa pergunta é boa? Não é que tá. Primeiro, quando a gente vai estudar minuciosamente ondas do mar é uma coisa mais complicada porque a onda do mar ela não é só transversal. Ela é uma mistura de um monte de onda e, e quando eu estou mais para mais próximo da beira da praia a parte inferior acaba sofrendo influência da, do fundo do mar, então ela inclina, tanto que ela, ela cai, né? ela faz aquele tubo, então é, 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 um, é um tanto mais complicado. Além disso, repare que a onda, a onda acontece na água, né? tipo, a onda é a água indo para cima e para baixo, o surfista não tem nada a ver com isso. Né? O, mas isso de onda é o próximo tópico, né? ondas não transportam matéria, ondas transportam energia. Esse é o chavão que se fala e que é um chavão correto. Tem até um conceito que mais moderno de uh, informação, também então, se fala, não, onda transporta informação, também é correto. Onda transporta energia e informação, mas onda não transporta matéria. Onda é um, é um, é um movimento cíclico de vai e vem, que, enfim, então, não, não vai ser utilizado para levar matéria. Mais perguntas desse assunto, Rafael? Sobre... Pessoas, né? claro, um claro. Sobre definição de período e frequência. Período e frequência tá. Pessoal, assim, ó, primeiro, período é tempo. Ponto. Acabou. Período tem dimensão de tempo. Período é simplesmente o seguinte, se eu pegar quanto tempo demora para dar uma volta, ou dar uma, uma, uma oscilação completa, e me meço no cronômetro, esse tempo eu chamo de período. Então eu tenho uma onda, né? A onda foi, voltou, voltou. Ó, oh, fechou um ciclo completo. Eu vejo quanto tempo demorou, vou lá no meu reloginho, dou uma olhada, e isso é o tempo, que eu meço em segundos normalmente, mas é em unidade de tempo. Frequência é diferente. Frequência é o inverso do período. Se eu pegar esse período, pego um, divido por esse período, eu acho a frequência. Frequência é a quantidade de ciclos que eu faço por unidade de tempo. Tanto que a unidade de frequência é o segundo na menos um, ou por segundo, ou hertz. Né? Isso aqui é a mesma coisa que hertz. Né? É a mesma coisa. Okay? Mais alguma coisa, Rafa? Não, pode seguir. Posso tocar ficha? Como é que a gente está de tempo, Rafa? A gente tem mais de 20 segundos. Ah, tá, tá. Eu acho que vai dar para tirar bastante dúvida aí. Mas do, gostando das perguntas, pessoal, é isso aí. Então tá, pessoal, aqui são alguns fenômenos ondulatórios que, que é importante ter em mente, porque a chance de aparecer um exercício conceitual que só envolva saber os nomezinhos é até um tanto uh, alta, né? É bem possível disso acontecer. Reflexão é o que a gente está mais acostumado com o dia a dia, porque, enfim, a gente se olha no espelho e tudo mais. Reflexão nada mais é do que joga um raio luminoso, não precisa necessariamente ser luminoso, né? Pode ser uma onda até mecânica, bate numa superfície e volta. Quando volta, então eu tenho um, um caso de reflexão, eu estou refletindo a minha onda. Refração, o pessoal tem dificuldade de, na definição o que é. Refração não é entortar objeto. Refração é o seguinte, quando a onda sai de um meio, você lembra que eu falei isso, a velocidade de propagação depende somente do meio. Quando uma onda sai de um meio e vai para o outro meio, ela muda de velocidade. Essa mudança de velocidade a gente chama de refração. Ah, mas e por que, que daí sempre tem uns exemplos tipo esse aqui, que eu tenho alguma coisa tortinha e tal? Pois é, quando muda de velocidade, uh, se eu não estou bem uh, perpendicular, né? Se eu não faço o um raio bem perpendicular às superfícies, ele entorta, ele vai tender para um lado ou para o outro. Uh, daí tem que prestar atenção em qual meio é mais denso, qual meio é menos denso, né? Fazer todo uh, esse tipo de análise. Outra, está saindo de qual meio para qual meio? Está sendo para o meio mais uh, denso ou para o meio menos denso? É, essas são as coisas que é para dar uma olhadinha. Uh, difração. Difração é um fenômeno onde uh, eu tenho um contorno, né? eu tenho uma fendinha e eu vou passar uma onda por ela e eu vejo que ela não vai simplesmente seguir bonitinho a, aquela abertura, ela vai uh, abrir um pouco, ela vai aumentar esse ângulo. É tanto que, se eu vou falar por cima de um muro, né? imagina, tem um muro aqui, vou falar com uma pessoa lá embaixo, ela consegue me ouvir. A, a, minha, a onda sonora não vai simplesmente passar rente, né? as ondas sonoras que eu estou criando aqui, minha voz, não vão passar rente ao muro. Vai contornar e meu amigo vai conseguir me, me ouvir ali do outro lado. Então, difração é isso, é esse, esse contorno. Né? Polarização. Uh, polarização é um fenômeno que, normalmente em prova, a gente está mais interessado em polarização de ondas eletromagnéticas. Mas basicamente, se eu tenho uma onda uh, sem polarização, ou seja, eu tenho vários conjuntos de onda que estão vibrando em tudo quanto é direção, com a ajuda de alguns artifícios, de alguns equipamentos, alguns polaroides, eu consigo filtrar ela e deixar passar a onda só vibrando numa direção. Posso fazer isso com a mecânica também, mas normalmente não cai em prova e, e é menos interessante a nível de aplicação tecnológica e tudo mais. Por exemplo, eu uso o fenômeno da polarização para fazer óculos escuros, por exemplo. Tu consegue filtrar parte da luz que vem e com isso tu protege o teu olho. Então é uma das possibilidades. Ou em carro, que eles colocam isso filme. Um, um dos, não é? O filme é uma coisa um pouco mais complicada, mas um dos fenômenos que tem ali é um fenômeno de polarização, para fazer com que entre menos luz dentro do carro. Né? E, por último, ressonância. A ressonância também, assim como a reflexão, é uma coisa que a gente meio que entende o que é de, de dia a dia. Né? Alguém já deve ter visto num desenho animado uma mulher que usa a voz... E daí, a voz entra em ressonância. Desculpa, um vidro entra em ressonância com a voz da pessoa e ela né, pode quebrar o copo, dependendo da intensidade. O... A gente usa a ressonância para afinar violão também. Por exemplo, uh, se eu botar. Enfim, eu não vou entrar em detalhe técnico, mas eu consigo fazer algumas cordas do violão vibrarem sem encostar nelas. Eu toco uma outra corda na nota certa. E uh, eu vou ter outras cordas entrando em ressonância. E se entrar em ressonância, eu sei que está afinado. Então é uma tática de afinar violão. Uh, se eu pegar um diapasão, que é aqueles garfos, não sei se vocês já viram em algum momento, dar um tapinha e botar no, no ouvido para escutar, eu, eu tenho um fenômeno de ressonância também. Então ressonância é isso. É quando eu vou ter uma fonte com uma certa frequência, eu vou ter um objeto que vai acabar vibrando nessa mesma frequência por causa de um fenômeno de ressonância. Pergunta, Safa? Uh, tem uma coisa interessante que eles perguntaram, embora eu já tenha respondido, respondo para todo mundo. Chega. Como que a corda do violão vibra uh, transversalmente, mas os sons propagam no ar longe do de, ar? De, de isso, longe isso, longe. isso. Pessoal, assim, ó. O pessoal gosta de violão, né? Eu gosto também, não vou conseguir não falar disso. <laughs> pessoal, assim, ó. Quando eu toco a corda do violão, ela vibra de várias maneiras diferentes ó. A primeira vibração dela, primeiro harmônico, enfim, é assim. Ela vai vibrar assim, ó, para cima e para baixo. Mas ela também vai vibrar assim, ó. Né? Ela vai vibrar assim. Mas ela também vai vibrar assim. Ela vai vibrar tudo isso ao mesmo tempo. E assim segue, assim infinitamente. Então ela vai ter vários modos de vibração. Só que o detalhe curioso é esse. Ah, como o Rafael estava falando ali, eu acho que o áudio estava abaixo. Mas, por mais que a onda no violão seja transversal, né, porque a onda se, se propaga nesse sentido e é a vibração é nesse, uh, quando ela interage com o ar, né, essa corda interage com o ar e chega no meu ouvido, uh, essa onda sonora ela é longitudinal. Então, é, eu tenho uma onda transversal gerando uma onda longitudinal que vai chegar no meu ouvido, no que começar a vibrar, <laughs> vai vibrar. Uh, é, eu não me lembro o nome do órgão agora. Eu, eu não me lembro se eu tinha, tinha um ossinho, eu queria saber o nome do ossinho. Ah, não, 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 não. Mas enfim, vai gerar um torque. Ó, olha só como tem física na, na música. Vai gerar um torque ali. Esse torque vai ter uma certa frequência, vai mandar sinal elétrico para o cérebro o cérebro vai interpretar como música, né? como som. Pelo menos como som. Né? E, e aí que tá. Isso é uma coisa muito interessante. Quando eu corto a corda do violão, por, assim, por exemplo, né? vamos supor essa corda solta. Botei meu dedo numa casa. O que, que eu fiz? Eu encurtei esses comprimentos de onda. Opa! Eu encurtei esses comprimentos de onda. Então, o som, se eu tenho uh, menor comprimento de onda, eu vou ter um som mais... Oi, galera! Agudo, porque a frequência vai ser maior, o som vai ser mais agudo. Ah, eu, como eu gosto de se, se deixar, eu passo três horas falando de violão. Mas, né? Tem nem domingo. Vão deixar para tocar violão depois do domingo. <laughs> Ah, aí é que tá. O, o porquê do do onda transversal gerar uma longitudinal não, não, não tem grandes problemas. Vocês podem parar para pensar no próprio speaker, do, do, né, uma caixa de som. Uma caixa de som, ela, ela tem... Não, não é um bom exemplo. Não vou dar um bom exemplo. Mas é que, assim ó, realmente, ó, o som é uma característica do meio. Né? Uh, o fato de estar tá vibrando aqui uh, longe... desculpa transversalmente... De nada vai impedir que a onda sonora se propague longitudinalmente. Não tem nenhum princípio físico que proíba isso. E o contrário também pode acontecer. Uma onda longitudinal pode gerar uma, uma, uma oscilação transversal. Não, não tem grandes problemas nisso. Ok? Pode mandar. Ah, alguém falou o nome do ossinho aqui, ó. É martelo. É martelo? Quem falou? Uh, Lia. A Lia? Lia? Isso aí. Manda muito bem. Vai, vai entrar na... Vai entrar nessa vaga na, na faculdade, vai mandar muito bem no ENEM. É martelo o nome docinho do do, do ouvido. Obrigado. Uh, ok, então olha só. A gente estava falando aqui de frequência, de amplitude, de onda e tudo mais. Agora, uma questão que envolve isso do ENEM passado na segunda aplicação. Repara. As notas musicais podem ser agrupadas de modo a formar um conjunto. Esse conjunto pode formar uma escala musical. Dentre as diversas escalas existentes, a mais difundida é a escala diatônica, que utiliza as notas dominadas, denominadas dó, ré, mi, Fá, sol, lá e si. Essas notas estão organizadas em ordem crescente de alturas. Essa informação é importante. Ordem crescente de alturas. Né? Então, altura né? relacionada com a frequência. Quanto mais alto, maior é a frequência, mais agudo, ok? Sendo a nota dó a mais baixa e a nota si a mais alta. Olha só, a nota si a mais alta. Considerando a mesma uma mesma oitava, a nota si é a que tem menor. Opa. O que, que eu sei da nota si? Eu sei que ela é a nota mais alta, ou seja, a nota mais aguda. Então, o que, que ela é menor? Amplitude? Nada a ver. Amplitude não entra em questão de ser alto ou baixo. Uh, velocidade? Velocidade depende só do meio de propagação. Então não tem nada a ver com a nota em si. Se eu tocar um dó, um ré, um mi, um fá, qualquer nota musical, se eu tocar na mesma corda, é o mesmo meio, a velocidade vai ser. A velocidade de propagação vai ser a mesma. No que a nota vai para o ar, mesma coisa. Se eu cantar um dó, um ré, um mi, um fá, um sol, vai chegar no teu ouvido ao mesmo tempo. Porque velocidade depende só do meio, ok? E, comprimento de onda. Bem, peraí, eu sei que tem a ver com comprimento de onda, então vamos deixar em off. B, frequência. Bah, também sei que tem a ver com frequência, vamos deixar em off. D, intensidade. Intensidade tem a ver com a força que eu toco no violão, não vai ter, não vai influenciar na, na nota em si. Tanto que, se eu faço, né, um certo acorde, não interessa se eu toco o violão fraquinho ou se eu toco forte, a nota não vai mudar, a nota é a mesma, né? Então, ó, eu sei que tem a ver com frequência e comprimento de onda, agora tem que ver qual que é, ok? A nota C é a nota mais alta. Se é a nota mais alta, é a nota que tem maior frequência. A nota mais aguda é a nota que tem uma frequência maior. Em contraponto é a nota que tem o um menor comprimento de onda. Se lembra? Uh, v igual a lambda F. Vou botar a fórmula aqui, não precisa de fórmula para responder essa questão. Eu só estou botando para tentar organizar. O que, que acontece? Se eu passo o λ para o outro lado dividindo... Ficou frequência igual a velocidade dividido por lambda. Daí repara, um está aqui em cima, o outro está aqui embaixo. Frequência e comprimento de onda são inversamente proporcionais. Se eu aumentar um, eu diminuo o outro. Se um é o maior, o outro é o menor. Então o que, que acontece? Se eu for tocar um Si, que é a nota mais alta, é a maior frequência, menor comprimento de onda. Tanto que, se eu for pegar o violão, se lembra, conforme eu ia diminuindo o comprimento de onda, ia ficando mais agudo, né? Se o C é a nota mais aguda, é o menor comprimento de onda. Então, a resposta certa, ó, considerando uma mesma oitava, a nota C é que tem menor comprimento de onda. Assim, ó, de cara, A, A, a C e A dentro tem que eliminar na hora. Não, isso aqui não me pertence, porque a altura não tem a ver com essas coisas. A altura tem a ver com comprimento de onda e frequência. Então, dessas duas, vejo qual que eu quero aqui. Uma que ele está falando em menor, a resposta é comprimento de onda. Se fosse maior, a resposta seria frequência. Né? Ok? Alguma pergunta, Rafa? Por enquanto dá para seguir. Dá para seguir? Ok. Então tá. Então, agora, ótica. Pessoal, assim, ó, a parte da ótica ela acaba se misturando até com, com a matéria de ondulatória porque a ótica estuda luz, luz é onda. É certo que para uma grande parte da ótica a gente nem pensa na luz como uma onda, a gente pensa simplesmente como um, um raio, como alguma coisa que a gente nem sabe direito o que é, num primeiro momento, mas é uma coisa que está se propagando ok? Então uh, o que, que eu sei? Propagação retilínea dos raios de luz quando eu tenho uma fonte luminosa, eu posso sempre imaginar que dela eu tenho eu uh, tenho sido emanado tenho sido uh, é uma fonte onde está constantemente saindo raios que se propagam de forma retilínea eu só vou ter desvios se eu tiver mudanças no meio ou mudança na densidade do meio, ok? Uh, refração pode ser que caia um exercício mais matemático envolvendo refração, pode. Então tem lá a lei de Snell, tem toda uma matemática própria. Não vale, eu não acho que vale a pena lembrar aqui porque envolve trigonometria, é uma coisa um pouquinho mais chata. Então eu acho que por uma aula de revisão fica um pouquinho pesado. Só que, de novo, eu acho muito mais fácil cair um exercício de refração, caso caia algum exercício de refração, envolvendo justamente uma questão conceitual. Né? Eu, eu tenho uma determinada onda e ela troca de meio. O que, que acontece quando ela troca de meio? Ela vai andar mais rápido, ela vai ter uma maior velocidade de propagação ou vai ter uma menor? E tem que olhar o meio, tem que olhar qual que é mais, uh, mais denso, qual que é menos denso. Tem... Ah, ela vai desviar, pô, se ela, desviar, ela vai desviar para um lado para o outro. Daí de novo, tem que olhar o meio. Então, essa partezinha é bom de, de ficar ligado. Espelhos e lentes. Uh, e aqui, junto com, es, com espelhos e lentes, eu já vou colocar o olho humano e defeitos de visão junto. Porque o Enem ele adora ter exercícios aplicados né, com o cotidiano, com a vida comum e tal. Então, como é muito comum uh, se usar esses conhecimentos de, de lente, de espelhos, para a questão de visão, né, tanto do próprio olho em si. Tanto para construção de óculos, construção de binóculos, de microscópio e tal. Uh, é muito comum misturar esses assuntos. O que, que é interessante ter em mente quando você está pensando em espelhos e lentes? Imagem real e virtual. O pessoal tem muita dificuldade de entender o que, que é imagem real e virtual. Pessoal, assim, ó, uma imagem real é a imagem que é formada uh, diretamente pelos raios que estão saindo do objeto. Então, por isso que o nome é real. Quando a imagem se forma pelo prolongamento virtual desses raios dentro de um espelho, daí sim é uma imagem virtual. O pessoal tem alguma dificuldade quando vai estudar lentes, isso acaba ficando meio complicado às vezes. Uh, menor, igual ou maior, de novo, entra um pouquinho naquele decoreba, né? Se lembra, se eu tenho um espelho uh, curvo, um espelho esférico, eu tenho lá o foco e eu tenho o centro de curvatura. Dependendo da onde que eu vou estar. Uh, o meu objeto em relação ao espelho eu posso ter imagem maior imagem menor imagem igual então tenho que tomar cuidado com isso então é uma coisa realmente para dar uma revisada e imagem direita imagem invertida eu posso ter uma imagem que ela fica na mesma orientação o meu objeto ou ela pode inverter não sei se alguém já fez isso na vida alguns de vocês com certeza já fizeram isso na vida de pegar uma colher e, e ficar botando ela para lá e para cá até que chega uma hora que tu vê que tua imagem inverteu tu se olha de cabeça para baixo tu pode fazer isso também com, com alguns outros tipos de lente então nesse é um, nesse caso é um, é um caso de uh, imagem invertida aí que tá esses exercícios então realmente é conceitinhos que é bom de dar uma revisada não precisa se matar fazendo exercício de conta até porque no geral uh, o Enem cobra isso também de uma forma mais conceitual, mais de identificar quando a imagem é assim, quando a imagem é assado. Não costuma cobrar de uma forma tão matemática. Então, se vale a pena dar uma lidinha no, no material que vocês têm para ver quanto que é a cada caso, ok? E olho humano e defesa de visão, mesma coisa, né? Dá uma olhada ali na uh, miopia, hipermetropia, o que, que é cada uma. Um numa foco vai se formar antes do fundo do olho, outro vai se formar depois do fundo do olho. Então, são coisas para dar uma olhada. Espectro, cores e dispersão da luz. Isso aqui é. Eu tô com. Uh, isso aqui, eu, eu acredito que muitos de vocês são novinhos, não conheçam, também não é da minha época, eu sou novinho demais para isso, mas eu e o Rafael, a gente escuta bastante CD. Quer dizer, tu escuta, né, Rafael? Sim, sim, sim. Esse tu gosta, né? É a capa do CD do Pink Floyd, onde eu tenho luz branca entrando aqui, ela vai acontecer uma dispersão e vai sair um arco-íris do outro lado lá. O que, que é isso? Isso é um fenômeno. De dispersão da luz. A luz branca ela é formada pela união de uh, luz de comprimentos de ondas diferentes. A cor né, que uh, uma luz vai despertar no meu cérebro, digamos assim, depende do comprimento de onda ou da frequência dessa luz. Então a luz branca é a união de várias e várias frequências. Né? Além disso, tem uma coisa bacana. Né? Uh, nesse caso, a gente, até pela, pela própria maneira como está o desenho aqui, a gente e pelo sentido do desenho, esse, tem toda uma explicação. Esse, tem a ver com o mágico de Oz, enfim, tem, uma, tem toda uma explicação esse algo. Mas tem uma coisa interessante. Uh, no geral, numa, num, num problema como esse, a gente não tem como dizer de onde está vindo o raio. Pode ser um raio branco que dispersa e sai um arco-íris, ou pode ser um arco-íris que está vindo, se junta e forma um raio branco. As duas coisas são possíveis. Né? O contrário é possível. Ok? Alguma pergunta, Rafa? Ah, tá, tá. Qualquer coisa, tu... Tô... Pessoal, então, termologia. Então, termologia é o estudo da física térmica, dos fenômenos relacionados com calor. O que, que vai acontecer? Conceitos básicos. Energia, temperatura e calor. Pessoal, assim, ó, o que, que é temperatura? No nosso senso comum, temperatura tem a ver com sentir-se quente e frio. E é ok ser assim. Quando a gente vai para uma esfera científica é um pouquinho mais complicado. Temperatura tem a ver com a agitação térmica das moléculas de um corpo. Imagina assim, ó, todo corpo, todo corpo é feito de moléculas, né, de átomos, e esses átomos eles têm um movimento de agitação próprio. Por mais que eu olhe aqui para o chão, para o quadro, eu vejo tudo paradinho. Se eu fosse dar um super zoom, eu ia ver que os átomos eles estão todos agitados, as moléculas estão todas agitadas. Quanto mais agitada estão essas moléculas, maior é a temperatura. Quanto menos agitada estão essas moléculas, menor é a temperatura. O que, que é o fenômeno de dilatação térmica? O que, que isso quer dizer? É simples. Eu tenho um corpo, tá? Imagina uma, uma esfera aqui na minha mão e ela está numa certa temperatura. Dizer que está numa certa temperatura quer dizer o seguinte: eu tenho Várias moléculas que estão com uma determinada agitação. Aumentar a temperatura, o que, que vai acontecer? Essas moléculas, que estão tudo ali juntinhas, vão começar a vibrar mais. E como elas vão vibrar mais, elas vão precisar de mais espaço. Então o que, que vai acontecer? Elas vão começar a vibrar mais, mas no final das contas o corpo aumenta de tamanho. Então o nome disso é dilatação térmica. O contrário também acontece. Se eu diminuo a temperatura dessa esfera, Significa que a agitação térmica diminui, começa a vibrar menos, precisa de menos espaço para vibrar e tal, o corpo diminui de tamanho. Então, dilatação térmica é isso. Pode muito bem que é uma questão de dilatação térmica que não envolva nada de conta, é só uma questão de se ligar no que está acontecendo. De novo, uh, muitas vezes, pela maneira como a gente ensina a física para vocês, vocês têm algumas ideias erradas. Primeiro, todo o corpo dilata em todas as direções. Ponto. Todo o corpo dilata em todas as direções. Mas, professor. Por que quando eu fui lá no meu material de física eu vi dilatação linear, dilatação superficial, dilatação volumétrica? Simples, porque às vezes eu só estou interessado num sentido. Pura e simplesmente. Por exemplo, meu violão ali. Uh, se, eu, de, se eu mudo muito drasticamente a temperatura, e é muito comum, por exemplo, vai um músico uh, num, num programa de auditório. Dentro da rua está fazendo 40 graus. Dentro... Na sala né, onde vai ser entrevistado tem um ar condicionado muito forte, está muito frio. O que, que acontece? Esfriou, a tendência dos corpos é né, se, se contrair, diminuir o tamanho. Então, se eu tenho uma corda com uma certa tensão e eu vou mudar o tamanho dela, eu vou mudar a tensão nela e vai desafinar. A corda ela vai se dilatar em todas as direções, a grossura dela livre também vai mudar, tudo, tudo vai mudar. Mas, dito isso, Uh, não me interessa o quanto ela vai mudar nesse sentido. O que me interessa é nesse, porque esse vai ser o responsável por desafinar o meu violão. Então é interessante que eu tenha um cálculo, se eu for estudar meticulosamente, um cálculo de dilatação linear. Né? Eu só estou preocupado com um sentido, com uma direção. Né? O tanto que em orquestra, quando tem uma orquestra de cordas, né, de violino, de viola, de violoncelo, é muito comum a, a tocar antes para esquentar os instrumentos para que se dilate a corda um pouco, para daí afina de novo, porque daí durante o show tu vai tocar, vai desafinar menos. Se tu pega ali o violão o violoncelo, o violino, frio, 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 começa a atritar o, a, o arco no, nas cordas, vai gerando calor, que nem né, se pegar as duas mãos e, e, e atritar, vai gerar calor. O que, que vai acontecer? Vai dilatar, vai desafinar, e um vai desafinar de frente do outro, chegando no final da música, tá um inferno, tá tudo desafinado. Então, aí que está, todo o corpo de lá está em todas as direções. Só que às vezes a gente só está interessado numa uma direção, ou, ou só na superfície. Então a gente usa formas diferentes para isso. De qualquer maneira, o conceito, a física por trás disso, é essa, ok? Uh, calor. Um, um chavão muito clássico do calor, né? Calor não é uma energia que os corpos têm. Calor é energia em trânsito. Se eu tenho dois corpos de temperaturas diferentes, eu Juntos os dois, o que, que acontece? Um está ali muito agitado, as moléculas estão muito agitadas. No outro, as moléculas estão mais paradinhas, estão mais de boa. Né? No que eu encosto as duas, as mais agitadas vão começar a dar porrada nas menos agitadas. E, por consequência, a menos agitada vai começar a se mexer mais. A mais agitada bateu, começou a se mexer menos. Os eles entram em equilíbrio térmico. O que, que eu posso, olhando macroscopicamente, eu posso pensar: não, o que, que aconteceu foi uh, teve um, um fluxo de calor. Do corpo mais quente para o corpo mais frio. Isso, esse é o pensamento. Então, o calor tem dimensão de energia, né? a gente mede em joule ou, ou calorias, enfim. Só que não é uma energia armazenada no corpo, é uma energia que foi trocada. Beleza? Então, quando a gente fala de transferência de calor, é interessante ter isso em mente. Outra, eu posso trocar calor de diferentes meios. Né? Eu posso trocar uh, por uh, simplesmente encostando né, por condução. Quando eu encosto dois corpos, eu vejo ou pego, sei lá, fogo e boto na pontinha de um cabo, eu vejo que ele vai esquentando aos poucos, né? Aqui fica mais quente, vai esquentando, esquentando até chegar no final. O no nome disso é condução. Pode ser por convecção, que é quando eu vou esquentar, por exemplo, o ar de uma sala e eu, a, o próprio, os próprios átomos, as próprias moléculas desse ar que vão subindo e esquentando o resto do meio, né? Então é diferente de condução. E pode ser por irradiação, que é como o sol manda energia para a gente. Né? O sol está lá longe, mas está mandando energia por ondas eletromagnéticas. Então, são maneiras de se trocar energia. Além disso, eu tenho a definição de calor sensível e calor latente, que é quando eu vou justamente trocar energia com o corpo. Né? O Qual que é a diferença do calor sensível para o calor latente? O calor sensível é aquele responsável por gerar uma troca na temperatura de um corpo. Então, se eu estou dando energia para um corpo e ele está esquentando é porque está acontecendo um processo ali de troca de calor sensível. Então lá, botei uma panela no fogo, liguei, né, e eu vejo que a água está cada vez esquentando mais, esquentando mais, esquentando mais. Então é um calor sensível. Quando a água começa a borbulhar, é porque ela atingiu os 100 graus, quando ela está borbulhando forte assim. A partir dali ela não vai mais aquecer, ela chegou no limite dela. Mas então o que está que acontecendo? Porque, pô, tem alguma coisa estranha. Imagina, energia se conserva, energia não se constrói, não se destrói. Pô, eu ainda estou com o fogão ligado, eu ainda estou dando energia, mas o corpo não está aumentando de temperatura. O que está que é, que que acontecendo? Não pode. Pois é, o que aconteceu é o seguinte, agora, em vez de eu estar tá aumentando a temperatura, a energia que eu estou dando, dando para a minha água está servindo para, justamente romper as ligações e fazer com que essa água mude de estado físico. A água que era líquida está ficando gasosa. Então, a energia que eu estou dando está mudando o estado da água. Nesse caso, eu falo em calor latente. Pensando a nível estrutural, né, eu tenho uma, várias moléculas juntas né, na água e elas vão se agitar cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Chega uma hora onde elas não conseguem mais se agitar e ficarem juntas. Né? Chegou ali nos 100 graus, né, elas vão começar... A se desassociar e, e mudar de fase. Então, enquanto eu estou mudando a temperatura, calor sensível. Enquanto eu não estou mudando a temperatura, quando eu estou mudando de fase, calor latente. Se eu olhar para o gráfico aqui, eu consigo falar algumas coisas com, com certeza. Assim. Por exemplo, isso aqui é um gráfico de energia por temperatura. Então, o que acontece? Enquanto eu estou dando energia, está acontecendo alguma coisa com a temperatura do meu corpo, do, do corpo em questão. Então, ele começa em 10 graus. Celsius, e enquanto eu tô dando energia, que tô dando energia, ele tá aumentando de temperatura nessa situação. A depois eu continuo dando energia, mas ele não muda a temperatura. Repara, a ele não está mais apontando para cima, ele está bem retinho, paralelo ao eixo X ali, né? Ele não tá nem para cima nem para baixo. A temperatura é a mesma. Chegou no C, ele voltou a subir. Chegou no D, ele parou de aumentar a temperatura. Chegou no E, ele começou a aumentar a temperatura de novo. O que está que acontecendo. Ele, esse corpo, eu posso afirmar que no início ele era sólido e ele começa a aumentar a temperatura até que no B ele começa a derreter. Ah, como tu sabe que está derretendo? Eu estou derretendo pelo seguinte, eu estou dando energia, ele não está aumentando a temperatura, o que está acontecendo? Está mudando de fase, um, é um caso onde eu vou ter uh, todo o meu calor uh, utilizado na mudança de fase. Chegou uma hora onde ele derrete por completo, ali no 9 kcal. E ele começa a esquentar de novo. Ou seja, transformei tudo em água, todo o gelo virou água no 9, eu comecei a esquentar de novo. Chegou no D, o que está acontecendo? Parou de aumentar a temperatura. Nessa situação D, eu posso afirmar que ele está uh, indo do estado líquido para o estado gasoso. Af posso afirmar isso. E chega no D, toda a água virou uh, vapor da água, e ela, esse vapor começa a aumentar de temperatura. Então, é, eu tenho que analisar em qual caso, o que está acontecendo. Nos casos A, C e E, eu tenho um caso onde eu vou pensar em uh, calor sensível, porque a energia que eu estou dando está aumentando a temperatura do corpo. No B e no D, eu tenho um caso de calor latente, eu estou mudando o estado físico da minha matéria. Eu tenho, temos perguntas, Rafael? Não, não, pode... Então. Deixa eu beber uma água que eu, oh, eu falo oh, muito. Oh, <laughs> Então, está meio corrido. Quanto tempo a gente tem? A gente já acabou, então. Até o ah, tá, final. Eu, acabou. Até o final. Isso, vou, isso aí. Vou continuar até o final. É nóis. Muito bom. Uh, tá, então vamos, vamos... Vamos fazer mais perguntas. Vamos lá. Uh, tá, uh, quer dizer... Eu vou... Eu vou, vou pular essa pergunta, realmente, como a gente já acabou o tempo, ainda tem eletrodinâmica para falar. Então eu vou fazer esse e vou fazer o exercício de eletrodinâmica, daí a gente encerra, beleza? Uh, tá, tá, tá certo. Uh, pessoal, assim, ó, eu vou, vou ficar um pouquinho mais, então, eu vou, vou fazer todos os exercícios. Isso aí. <laughs> tô, tô, falei aqui com o pessoal. Vou ficar um pouquinho mais. Então, tá. então vou fazer esses exercício, É nem de 2015. As altas temperaturas de combustão e o atrito entre suas peças móveis são alguns dos fatores que provocam o aquecimento dos motores a combustão interna. Para evitar o superaquecimento e consequentes danos a esses motores, foram desenvolvidos os atuais sistemas de refrigeração, em que o fluido arrefecedor com propriedades especiais circula pelo interior do motor, absorvendo o calor que, ao passar pelo radiador, é transferido para a atmosfera. Qual propriedade do fluido arrefecedor deve possuir para cumprir seu objetivo com maior eficiência? Então, tá. Deve possuir para cumprir. Esse é o exercício que estava no, no PPT? <laughs> só, só um minutinho. <risos> só. <risos> Deixa eu pegar minhas anotações. Ele, ele, tá no, ele tá aparecendo Uh, pessoal, desculpa, eu pensei que tinha deu um desencontro aqui de informação. Pensei que fosse um outro exercício. Fui falar para conferir se era o que vocês tinham na plataforma e é então, beleza. Uh, então, o que, que acontece, pessoal? O que, que a gente tem nessa situação? Qual a propriedade do fluido arrefecedor deve possuir para cumprir seu objetivo com maior eficiência? O que, que eu quero? Eu quero que esse meu fluido ele consiga uh, absorver bastante calor sem que ele mude o estado dele, né? Então sei que ele muda muito a temperatura, porque senão não me adianta. Imagina, se ele vai absorver essa energia e aumentar muito a temperatura, vai dar merda, vai ferrar o motor. Vai... Não é o que eu quero. Eu quero que ele consiga absorver bastante energia sem mudar muito a temperatura dele, sem mudar, né? consequentemente mudar de fase. Imagina, aumenta tanta temperatura que evapora o líquido. Em, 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 vou usar uma vez o líquido vai evaporar, vai me ferrar a vida. Não é o que eu quero. Então, qual que é a propriedade do fluido que vai me ajudar? Então, o que, que acontece? Começando. Não, vamos começar de cima. Alto calor específico. O que, que é o calor específico? Né? E, e esse é o termo-chave aqui. Calor específico é uma grandeza física relacionada justamente com o quanto que um corpo consegue absorver de calor uh, sem. Mud... Ou melhor, é uma. É, assim, eu estou tentando não, não usar uma linguagem tão retórica para ficar mais fácil, mas eu, eu vou ter que usar um, uma linguagem um pouco mais erudita aqui. Calor específico é o quanto de energia um corpo tem que receber para mudar a temperatura dele. Então, por exemplo, tem um corpo que, se eu dou uma quantidade pequena de energia, aumenta um monte a temperatura. Tem corpo que eu tenho que dar um monte de energia e aumenta um pouquinho a temperatura. Água, por exemplo, o calor específico da água é alto ou é baixo? O que, que vocês acham? Água é um inferno de esquentar, é muito ruim de esquentar a água, tu precisa de muita energia. Tanto que pensa assim: ó, pega uma frigideira, bota um álcool de cozinha, um óleo de soja, alguma coisa. Tu espera um pouquinho, mas um pouquinho, tu bota o dedo lá, tu te queima ferrenhamente. Tu esquenta muito o álcool com pouca energia, muito o óleo de cozinha com pouca energia. Não é o que acontece. Com a água. A água, se a gente vai fazer uma, uma macarronada para a família, a gente tem que deixar a água no fogo um tempão para ela começar a borbulhar, para ela começar a ter uma temperatura um pouquinho maior. Então, o, a resposta desse exercício é justamente a alternativa A. Eu tenho que ter um alto calor específico, porque com um alto calor específico, o óleo ele consegue absorver bastante energia sem mudar a temperatura dele, ok? Então, alto calor latente de fusão? Não, não tem nada a ver. O, o conceito chave aqui é calor específico, condutividade térmica. De novo, condutividade térmica não, não tem a ver, porque é o quanto ele vai conduzir essa temperatura, né? Dessa, essa energia. Então, também não tem nada, nada a ver. Baixa temperatura de ebulição. Também nada a ver. Alto coeficiente de dilatação térmica. Aqui em nenhum momento entra em mérito dilatação térmica, né? Então, resposta certa, alternativa A, alto calor específico. De novo, um exercício que precisa de conceito. Não adianta lá decorar forma, que calor sensível, igual a massa, vezes C, vezes... Não. É só uma questão de saber o que é o conceito e de saber aplicar. Beleza? Uh, Pergunta, Safa? Não. Então, vamos para a eletrodinâmica, que é o último assunto que eu vou tratar aqui. Conceitos básicos. Uh, diferença de potencial, corrente elétrica e resistência. Pessoal, assim, ó essa forma até o pessoal gosta de, de usar o mnemônico né U uh, ri. esses são os conceitos chave que tu precisa saber e tem uh, algumas pegadinhas né por exemplo uh, corrente elétrica a corrente elétrica é a quantidade de carga que passa por uma seção do condutor por unidade de tempo então se passa muita carga a corrente é alta se passa pouca a carga a corrente é baixa mas repara é a quantidade de carga se eles falarem a quantidade de elétrons, não adianta pegar a quantidade de elétrons e dividir pelo tempo. Não. Não é quantidade de elétrons, é quantidade de carga. Né? Então, é uma coisa a se prestar atenção. Uh, resistência elétrica, uh, resistência elétrica é uma propriedade dos resistores. Ah, mas se passa muito, se passa pouca corrente, não. É uma propriedade dos resistores. Assim como a velocidade de propagação de uma onda depende só do meio, a resistência elétrica de um, uh, de um resistor de um condutor depende só do resistor. Daí se eu vou juntar vários resistores juntos um no outro, daí muda um pouquinho a situação. Daí eu vou ter que fazer todos ali os exercícios de associação de resistores. Mas só a resistência depende só do resistor. Daí tem alguns conceitos, né? Por exemplo, se eu aumentar o comprimento uh, de um resistor, eu vou aumentar a resistência, porque o elétron agora ele vai ter um caminho maior para percorrer dentro desse condutor. Então, se o condutor é, ele é maior, ele é mais longo, né? ele é mais comprido, a resistência aumenta. Se o resistor ele é mais largo, a resistência diminui. Né? Então, é, esse tipo de coisa é bom de ficar ligado também. Uh, potência elétrica. De novo, eu falei lá no início. Potência é a quantidade de energia que se consome por unidade de tempo. Então, é, é muito possível de ter uma questão de potência elétrica que relacione justamente a questão de sustentabilidade. Uh, questão de economia, qual lâmpada que é mais barata, qual refrigerador que é mais barato, daí tem que se ligar nisso, né? Além disso, uh, potência é muito comum ver várias formas de potência. A rigor, assim, definição de potência é o quanto eu mudo, o quanto eu gasto, quando eu consumo de energia por unidade de tempo. Uh, dentro da eletrodinâmica, eu posso achar isso de diferentes maneiras. Eu posso uh, Usar eu, simplesmente uma diferença de energia que o exercício me dê, às vezes é tabelado. Né? Eu posso usar as formas que envolvem uh, tanto tensão, tanto resistência, tanto quantidade de corrente. Então, eu tenho que ver o, qual que fica melhor no caso do meu exercício. O que, que o exercício me fornece de informação para conseguir responder. Uh, e a associação de resistores. Né? O, o que, que acontece quando eu tenho resistores em série? O que, que acontece com a corrente? O que, que acontece... Com atenção, esse tipo de coisa é importante. A mesma coisa para o paralelo. Então, para encerrar a aula de hoje, fazer um exercício rápido do Enem de 2014 que não envolve conta também. É só uma questão de saber o que está acontecendo. Vamos lá. Enem de 2014. Um sistema de iluminação foi construído com um circuito de três lâmpadas iguais conectadas a um gerador G de tensão constante. Esse gerador possui uma chave que pode ser ligada nas posições A ou B. Então, aqui está o meu circuito, é um circuito razoavelmente simples. E eu tenho duas opções. Ou vou ligar ele no A ou eu vou ligar ele no B. Se eu ligar ele no A, se eu ligar ele no A, o que, que vai acontecer? Redesenhando, eu vou ter esse circuito aqui. 1 um e 3. O que, que acontece? Uh, no que eu redesenho isso aqui, ó se eu ligo no A, eu vejo que isso aqui, toda essa parte do 2, esse ramo do 2 aqui, não está servindo para nada, ele está fora do jogo aqui. O que eu vou fechar o circuito é só nesses dois resistores. Esse dois aqui tá fora do baralho, é só o um 1 e o 3. No que eu ligo no B, isso aqui é a situação A. No que eu ligo no B, muda um pouco, porque o que, que acontece? Agora eu vou ter a corrente passando pelo 2 e depois ela se divide, no entanto pelo 1 tanto pelo 3. Um, ou, ou, ou pelo contrário, aqui está o mais, né? Vem por aqui, passa pelo 3, pelo 1, um, depois passa pelo 2, depois chega no G. Então o que, que vai acontecer? Eu vou ter essa mesma situação aqui, num primeiro momento, só que eu vou ter mais um. Uma resistência aqui. Então, redesenhei e ficou mais fácil de enxergar o que está acontecendo. Eu gosto, assim, cada um tem o seu jeito de resolver problemas de, de circuitos. Eu sempre gosto de redesenhar, eu acho que fica muito mais fácil de enxergar o que está acontecendo se redesenhar. Por exemplo, aqui eu consigo enxergar que eu tenho só uma associação em paralelo, e aqui eu tenho uma associação em paralelo com uma série aqui do lado. Essa associação está em série com o dois aqui do lado. Então, o que, que vai ser minha pergunta? Considerando o funcionamento do circuito dado, a lâmpada 1 brilhará mais quando a chave estiver na posição. Então, a lâmpada 1 é essa aqui. Quando é que ela vai brilhar mais? Então, pessoal, assim, ó, uma lâmpada vai brilhar mais quando ela tiver mais corrente passando por ela. Então, meu objetivo é: vai passar mais corrente aqui, né, na situação A, ou vai passar mais corrente aqui quando eu estiver na situação B. Então, pô, mas ele não me deu nada de dado, ele não me deu resistência, ele não me deu tensão, não me deu nada. Como é que eu vou resolver? E é, e é por isso que eu insisto. Se ficou lá só decorando formulinha de circuito, e se é série, soma, e se é paralelo, fazia e tal, se deu mal. Né? Esse não é um exercício matemático, esse é um exercício de pensar no que está acontecendo. O que, que acontece? Aqui eu tenho o um mesmo gerador, aqui eu vou ter a corrente se dividindo em duas e depois. Volta lá. Aqui, além de ter essa mesma série que eu tenho lá em cima, eu tenho mais uma resistência em série. Isso é, esse detalhe é importante. Em série. Se eu tenho em série mais uma resistência, o que, que isso quer dizer? Você lembra? Resistência tem a ver com a dificuldade em passar corrente elétrica. Se eu estou adicionando uma resistência em série, significa que a resistência equivalente disso aqui, como um todo, vai ser maior. E se a resistência é maior, é mais difícil passar corrente. E se é mais difícil passar corrente por aqui, eu posso afirmar que a lâmpada vai brilhar mais no caso A. Então, a lâmpada 1 aqui, a resistência nesse caso equivalente vai ser menor, né? pensando no circuito como um todo. Se a resistência é menor, passa mais corrente, vai brilhar mais no 1. Então, se eu vejo as alternativas, vamos lendo. B, pois. A corrente será maior nesse caso? Não. B, pois a potência total será maior nesse caso. Não. A. Pois a resistência equivalente. Opa! Pois a resistência equivalente será menor nesse caso. Resposta correta. Como aqui eu tenho uma resistência em série a mais, eu tenho uma resistência maior do que eu tenho aqui. Então, resistência menor aqui, maior corrente, maior uh, brilho da lâmpada. Ok? Uf, deu, deu tempo? Ah, dália, é nós! <laughs> então pessoal. Uh, espero que vocês tenham gostado da aula. Agora, né? Eu dei uma aula, desculpa ter sido meio corrida, mas imagina, é matéria do ano inteiro para revisar. Eu espero que vocês tenham aproveitado e agora descansar, né? Amanhã tem a aula, que horas que é a aula do Jairo? Tem aula às 16 Às 16 20. Então, amanhã, cara, o Jairo é o professor mais responsável aqui da aula livre. Não se esqueçam de assistir a aula deles, dele amanhã. Tenho certeza que vai ser muito útil para vocês na prova domingo. Cuidar e. Uh, cuidado de, com o horário de Brasília, foi o que me falaram. Tem lugares que não, não entram no horário Ah, verão, tem, ah tem, tem gente que não tem horário de verão, pode crer. Então, é, é, que horas no horário de Brasília? É às 16h e às 18h30 no horário dele. Às 16h e às 18h30 no horário de Brasília, então, tem a aula do Jaro. Uh, eu espero que vocês tenham aproveitado a aula, né? Foi meio corrido, mas, enfim, realmente dei algumas dicas bem pontuais, tanto de prova, tanto de conteúdo em si. E agora é esperar, né, essa prova o pessoal que está nos acompanhando aí desde o início do ano e, e a gente vê né a perseverança de vocês quando vocês batalham né então a gente fica na torcida para vocês aqui que vocês nem imaginam então agora é né pensamento positivo não, não se assustar com a prova vocês foram preparados para essa prova se chegou alguma coisa ali vocês olharam e pô, tá faltando não vocês estudaram para essa prova às vezes o exercício parece difícil e é super tranquilo é super fácil então é a questão de de não se assustar com o exercício manter foco e né e me mandar muito bem nessa prova. Então tá, eu, por hoje eu fico aqui, eu estava, como eu disse antes, estava com muita saudade de vocês, vou esperar as notícias de aprovação, né, quando sair o resultado do Enem, vocês mandarem, me na faculdade, manda pra gente aqui no aula Livre o recadinho de vocês, e eu me despeço aqui. Tchau, tchau.